Boa noite, opa, geral, sejam bem-vindos, vão se acomodando aí nas suas cadeiras para mais uma live sobre tradução, com o nosso quadro aqui chamado A Escolha do Tradutor, tá? Nesse quadro nós procuramos conhecer um pouco sobre o trabalho que não vai publicado, né? Que é aquele suor que o tradutor derrama sobre a mesa e depois limpa e ninguém mais vê, quando a obra já está lançada, publicada. Então, nós procuramos mexer um pouquinho também nas gavetas, nas dúvidas e também nas incertezas, mesmo quando o trabalho já está completo. E essa busca aqui é um bate-papo. E hoje eu tenho a honra de receber um grande amigo que a pandemia, né, apesar dos seus... pesares, eu tive a honra de conhecer e sigo o trabalho e admiro. Então eu vou apresentar ele primeiro, depois eu trago ele aqui para a telinha, né? Então, quem é o tradutor dessa noite é o Danilo Oliveira Nascimento Julião, que é doutorando no programa de pós-graduação em letras clássicas na linha de pesquisa O Discurso Latino Clássico e Humanístico pela Universidade do Rio de Janeiro, UFRJ. Ele também é bacharel em letras, português e inglês e português latim pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. O seu principal foco de pesquisa é a epigrafia em latim na cidade do Rio de Janeiro, assim como outras áreas relacionadas à cultura latina. Nas redes sociais, foi por onde eu conheci ele, tem um trabalho muito legal de divulgação da cultura clássica com o seu perfil Vitrola da Roma Antiga. Então, hoje eu tenho o prazer de receber o Danilo, que eu agora trago para a tela. E aí, Danilo, boa noite. Boa noite, Gilmar. Boa noite a todos e a todas que me acompanham aqui nessa noite. Queria começar dizendo que é um prazer e uma honra participar dessa live com você, com todos vocês me acompanhando. E dizer que a pandemia, nesse caso, foi muito boa para nós, que eu tive a honra de conhecê-lo também, de encontrar vários amigos que, assim como eu, compartilham desse gosto pela cultura greco-latina. Embora eu trabalhe muito mais com o latim, mas admiro também aqueles que trabalham com o grego. E é uma honra imensa poder estar aqui nessa noite, poder também falar sobre essa tradução que... tem muita coisa a ser dita. E eu só posso começar dizendo que eu não tinha a menor ideia do quanto ela me marcaria. Então, poder compartilhar com vocês é uma verdadeira honra, que eu posso dizer. Então, eu vou compartilhar aqui para ele se apresentar um pouco mais profundamente e a gente já começar a conhecer o Danilo, o Julião, ou o Vitrola Chefe, né? Que é um dos nomes que ele assume na rede. E aqui, antes disso, a Norma Pereira dando boa noite. A galera tá chegando também. Olha só, tia, essa daí é minha tia Norma, tia do coração. Olá, tia Normita, boa noite para você. Então, nós também. Temos que felicidade de me acompanhar. Um público estrelado hoje, né? Que a minha mãe também talvez esteja assistindo, mandei o link para ela, né? E vocês vão ver que eu tô tomando um cafezinho, porque tá frio hoje, né? Não sei como tá aí no Rio de Janeiro, mas aqui no Rio de Janeiro tá muito frio também. E não à toa, eu também tô bem encasacado, mas eu tô acompanhado da minha água, porque
Tem que peguei hidratar. Tenho que hidratar. Nossa. E também eu peguei uma gripe nessa semana. Então já viu, né? Tem que estar bem, né? Tem que estar muito bem. Que o português é lindo, boa noite. Ah, minha amiga, essa daí é minha amiga Thaís. Queridíssima, uma curiosidade, eu a conheci na UFRJ, enquanto eu estudava na graduação de latim, e ela era da graduação de grego. Além de uma helenista, ela acabou enveredando pelo português, mas é uma helenista que está no meu coração. Essa menina é demais mesmo. E mas, a Norma falou que é sua fã. Ah, eu também sou muito fã dela, com certeza. Eu compartilho, eu também sou muito fã do Danilo. E ele vai comentar um pouquinho, né? E eu sei, né, a gente já conversou um pouquinho dos bastidores, né? Antes dessa live entrar no ar. Que eu vou falar muito do Vitrola, que talvez seja um dos perfis que eu mais cometo. Acho que no começo o Danilo deve ter até ficado estranhado, né? Com um cara estranho, do nada, começar a comentar todos os posts. Mas foi a mesma coisa que eu fiz com o Matheus e com o Wallace. Eu não podia perder a oportunidade de seguir pessoas tão legais quanto vocês, né? Então, fique à vontade aí. Eu vou guiando os slides aqui conforme você for mandando. Beleza, mas antes de começar a falar sobre o meu trabalho, eu queria pegar um ponto da sua fala inicial, dizendo que é um dos muitos nomes que eu tenho na vida. Na verdade, isso é curioso porque eu me autodenominei Vitrola Chef no perfil, como uma espécie de MC que fica controlando as músicas e tudo. Uhum. Só que eu... Ah, acabei de ver. Minha mãe chegou no chat. É, eu vi aqui, ó. Presença ilustre. Ó, agora eu tô sentindo o peso da responsabilidade aqui, ó. Ó, e dentro em breve, meu pai também estará na live, com certeza. Vai ser um prazer ver a família acompanhando e tudo. Mas continuando a falar sobre os muitos nomes, tipo, muitas personalidades, eu também adotei uma espécie de nome artístico, muitas aspas em artístico, na época da graduação em latim, quando eu fiz a versão de uma música que algumas pessoas até conhecem bem e que eu pretendo falar mais para frente, mas eu adotei um nome artístico pelo qual fiquei conhecido no final da graduação de latim, que foi MC Aê do Centurião. E aí todo mundo perguntava quem era o MC Aê do Centurião. E aí davam de cara comigo, essa pessoa que vos fala, que era um cara sério na graduação de latim, e ninguém poderia imaginar que aquele cara sério foi capaz de fazer o que eu fiz. Breve eu vou falar sobre isso e vocês vão saber. Agora, fazendo uma apresentação, melhor, além do que o Gilmar já falou, eu atualmente estou no terceiro ano de doutorado na UFRJ, na linha de pesquisa de discurso latino clássico e humanístico, e trabalho com epigrafia, mais precisamente a epigrafia em latim na cidade do Rio de Janeiro, como uma forma de construir a memória e a história da cidade. E foi a forma que eu encontrei de unir duas das minhas grandes paixões, que foram o latim e o turismo. E sim, o turismo é uma das minhas grandes paixões. Quem acompanha o meu perfil pode até perceber, por causa de um post muito específico que eu fiz, unindo a história do Rio de Janeiro com a história com o latim. Deu para perceber uma vertente do turismo. E por causa do doutorado, eu fiz algumas disciplinas. Na verdade, eu comecei o doutorado em 2020.1, no primeiro semestre de 2020, e fui surpreendido, como todo mundo, com a pandemia. Então, naquela época, eu tinha toda uma expectativa de cursar as disciplinas, já como doutorando, e uma das disciplinas que me chamou a atenção foi justamente a disciplina de paleografia, por ser talvez a que mais se aproximava da minha pesquisa e da minha realidade, lidando com um tipo de escrita diferente e tudo. E é interessante porque a paleografia e a epigrafia estão muito unidas. Estão muito unidas pelo fato das duas trabalharem com a escrita
e também porque elas trabalham com suportes diferentes, mas funcionam como documentos. Então, para mim, a paleografia foi uma vontade que eu já conhecia, porque em todos os textos de epigrafia sempre havia alguma menção à paleografia. Então, eu fiquei curioso para conhecer o que a paleografia tem de tão diferente em relação à epigrafia. E naquele semestre de 2020.1, eu tive a oportunidade de realizar a disciplina, que foi ministrada pelo professor Leonardo Marcotullio, da UFRJ, e pela professora Uda Santiago, da Universidade Federal da Bahia. E depois, mas, como todos sabem, naquele semestre, todos fomos surpreendidos com a pandemia, o isolamento social, e com isso acabamos todos em casa, sem poder se locomover, sem poder pesquisar nos museus, bibliotecas, etc. Então, num primeiro momento, eu fiquei um pouco frustrado, pensando, puxa vida, era a chance da minha vida em conhecer a paleografia e entender de que forma ela poderia contribuir com a epigrafia. E durante alguns meses eu realmente fiquei muito chateado pela possibilidade de não cursar. Até que no final de julho de 2020, o professor Leonardo manda uma mensagem por e-mail dizendo que a disciplina seria retomada em modo remoto. Então, para mim, foi uma felicidade muito grande de poder cursar a disciplina, mesmo de forma remota, sem poder ter a experiência de escrever, porque a proposta inicial era de estudar tanto a teoria quanto a prática, de praticarmos escrevendo com os instrumentos de escrita, pena e etc. Muitas dinâmicas seriam feitas em sala de aula para ter essa experiência com a escrita. Infelizmente não foi possível, mas isso foi compensado de outra forma, uma vez que a teoria, de uma certa forma, ajudou todos que fizeram a disciplina a ter uma vivência com a paleografia. E uma coisa muito interessante é que essa tradução, que eu intitulei carinhosamente de The Red Diplomatica 111, não era a minha ideia inicial de trabalho final. Ela foi o meu trabalho final da disciplina de paleografia, mas não era a minha proposta inicial. Minha proposta inicial era pegar um texto de epigrafia do século XVI e fazer a transcrição e tradução. Até que o professor Marcotullio, propôs traduzir esse texto. Nossa! Até hoje eu me lembro, a primeira vez que ele sugeriu essa ideia, eu falei, meu Deus. Eu não fazia a menor ideia de quem era o autor, o Jean Mabillon, da importância desse texto e principalmente da enrascada que eu estava prestes a me meter. Mas eu falei, meu Deus. Aí eu fui pesquisar rapidamente quem era o Jean Mabillon, assim, de forma muito superficial, o texto. Eu falei, não. Não é possível, eu não vou fazer esse texto, não. Eu não me sentia preparado, sabe? Eu não me sentia preparado para ter essa experiência e principalmente traduzir um texto tão importante como esse. E aí, depois de muita hesitação, depois de muita negociação, aceitei a tarefa e resolvi fazer esse texto e ele me trouxe aqui hoje. Então, é uma trajetória bem interessante. E é curioso porque, assim, na verdade, a minha trajetória acadêmica e minha trajetória de vida é muito curiosa porque é totalmente fora do comum. Principalmente porque o latim não é a minha primeira graduação, é a minha segunda graduação. Minha primeira graduação foi em português e inglês também pela UFRJ. Então, vocês podem imaginar, a transição do português para o latim foi uma virada de 360, não digo nem de 180, foi 360 total. Porque eu saí de uma graduação que possui uma grande demanda, tanto de trabalho quanto de projeção, para uma habilitação que
também possui uma demanda muito grande, mas é muito... É feita para pouco, sabe? Tem uma projeção muito menor, porque todo mundo olha para o inglês e para o latim. Todo mundo se interessa mais pelo inglês, porque é uma língua que é falada no mundo todo. E o latim não. O latim é uma língua... Não vou chamar de língua morta. Quem pensa assim, me perdoe, mas não. Não é uma falar língua... Igual ao seu Dias, né? Uma língua de cultura ou uma língua cristalizada no tempo. Exatamente. Eu achei essa definição a melhor de todas. Eu gosto do Adílio também, que o Adílio usa, que é uma língua estrangeira clássica. Eu acho esse termo muito bom. Língua estrangeira clássica. Realmente. Realmente, língua estrangeira clássica é a melhor definição do latim. Perfeita. E principalmente... Pela oportunidade que o latim nos dá de conhecer uma cultura diferente. Não que o inglês também não proporcione isso. Mas o latim em si, ele tem algo de mais intrigante. E sem contar também que o latim me ajudou a ver o inglês com outros olhos. Aliás, muitas línguas, para falar a verdade. Então foi uma jornada não só de redescoberta, mas também uma jornada que me engrandeceu muito. Tanto que um sonho que eu tinha, que era de fazer tradução na área de inglês, só foi realizado por causa do latim. Então, é uma trajetória completamente fora do comum. E esse trabalho envolvendo a obra The Red Diplomática é um trabalho que mudou completamente a minha percepção do fazer tradução. Uhum. Eu costumo dizer que esse trabalho foi o meu batismo de fogo. E mesmo que esse trabalho não seja aquele ciclo completamente fechado da minha vida, porque eu não considero esse trabalho completamente fechado, eu ainda acho que muita coisa vai surgir a partir dele, não sei dizer exatamente o quê, mas ele me deu uma outra percepção a respeito do ofício, mas também do pensamento de tradutor. Então, para mim, foi uma experiência muito importante. E vivenciá-la no doutorado, e principalmente em tempos de pandemia, é realmente uma jornada incrível. E vocês vão ter a oportunidade de me ouvir contar sobre essa jornada. Jobar, você pode passar o slide para mim, por favor? Passo, mas antes disso, só lembrando que esse trabalho que você vai comentar hoje já está publicado, né? Saiu por onde? Sim. Pela revista Labor Histórico, da UFRJ. E saiu recentemente, né? Isso, saiu no final do mês passado, mais ou menos 22, 23 de julho desse ano, que saiu. Foi um dossiê de paleografia. Isso, e vocês que estão assistindo a live ao vivo, né? Para usar o termo que se usa hoje, e vocês também que estão assistindo a live gravada, na descrição vocês vão encontrar link para esse artigo, sobre o qual o Danilo comentará, né, que é um artigo gigantesco, né, de tradução e comentários, é um trabalho de fôlego, quase uma monografia, assim, se fosse um TCC, já seria grande por demais, né, ia ser um trabalho enorme, mas é um artigo, vocês vão lá, um artigo de fôlego. Tem o link para esse artigo, mas tem link também para outros materiais do Danilo. Também para a rede social dele e para o Lattes dele, caso vocês queiram se interessar por outras produções que ele já tenha feito. Tá? Tudo está na descrição da live agora, ao vivo, e a live gravada. Tá bom? E a gente vai continuar com a apresentação aqui. Pois é, e nessa apresentação eu fiz um breve resumo do que eu já aprontei nessa vida do trabalho que eu tenho desenvolvido dentro da Universidade UFRJ. E durante a minha graduação de inglês eu não fiz nenhum trabalho de pesquisa, embora eu tivesse muita vontade, mas eu acabei não me encontrando, parece que tudo estava programado para o latim mesmo, e no latim eu acabei desenvolvendo
a minha pesquisa da vida, como eu e minha orientadora falamos, porque eu comecei a me interessar, eu me interessei pela epigrafia em latim na cidade do Rio de Janeiro há 10 anos, por causa de uma viagem que eu fiz a Minas Gerais, na qual eu tive a oportunidade de encontrar várias inscrições em latim, dos monumentos e igrejas, e eu voltei para o Rio de Janeiro com aquele comichão na alma, pensando, será que eu encontro isso aqui no Rio de Janeiro? E se eu encontrar, será que isso resulta numa pesquisa? A resposta, 10 anos depois, eu posso dizer para o Daniel de 2012, sim, isso vai dar uma pesquisa, vai sugar a sua alma e você vai continuar apaixonado por ela e vai te levar a lugares que você não poderia imaginar. Um deles é justamente a paleografia. E por causa da. E é uma pesquisa que me abriu completamente os horizontes, porque trabalhar com epigrafia significa trabalhar com outras áreas do conhecimento, seja história, topografia, a própria paleografia também, principalmente por conhecer documentos aos quais eu não tinha acesso, alguns de uma época bem antiga, como o próprio texto do Mabilon, e eu preciso ter a capacidade de decodificar esse texto, transcrevê-lo e traduzi-lo. Então, eu mexo com uma série de conhecimentos. E o meu perfil do Instagram, que é o Vitrola da Roma Antiga, foi uma iniciativa também durante a pandemia, só que não no ano retrasado, mas no ano passado. E eu fui inspirado por dois amigos. O Gilmar segue os dois. Um deles, inclusive, veio falar da tradução que ele está fazendo, que é o Wallace Pontes, com o seu perfil do Infoletra, que é um perfil fantástico sobre etimologia. O rapaz não só entende de métrica, mas também entende de etimologia, e ele faz um trabalho incrível fazendo pesquisas sobre a etimologia. E o perfil do Paulo Gustavo Silva, que é o @ curiosidade clássica, no qual ele traz uma série de curiosidades a respeito da cultura greco-latina. E os dois perfis foram anteriores ao meu. Eu fui o último a abrir o perfil com toda aquela incerteza que me cerca. Apesar de eu estar fazendo essa live com vocês, eu posso dizer que eu estou ultrapassando uma série de inseguranças que eu tinha antigamente e agora estou jogando para escanteio completamente. E esses dois perfis me inspiraram a abrir o meu perfil com a proposta de unir a cultura latina com a música brasileira. E aí é muito interessante que todo mundo pergunta, mas de que tipo de música brasileira que você trabalha? É do tipo mais imprevisível que vocês possam imaginar. Não tem uma vertente musical específica. Tem uma vertente bem mais eclética do que vocês podem imaginar. Então, eu gosto de trabalhar justamente com a cultura unindo com uma determinada música. Que, das duas, uma. Ou causa estranhamento, ou causa aquele espanto de admiração. Às vezes causa os dois. Então, é o tipo de reação que não dá para saber. Mas se serve de consolo, para mim, ela causa um espanto para mim também. E conforme eu falei, por causa do doutorado, eu realizei esse trabalho, que foi um trabalho final de curso, acabou sendo a minha monografia de final de curso. E posso garantir, foi um trabalho muito cansativo, foi um trabalho extremamente... Foi um trabalho muito enriquecedor para mim, mas também foi um trabalho muito cansativo. Para fazer uma piadinha de tio aqui, foi um verdadeiro labor histórico, né? Foi um verdadeiro labor histórico mesmo. Não, realmente, labor histórico foi um... Eu até brinco aqui em casa com os meus pais, porque foi o meu tour de force particular. Minha pesquisa já é o meu grande tour de force, mas esse foi o meu tour de force particular. E eu estou vendo no chat que alguém me fez uma pergunta.
É, o Aloma Souza perguntou, Dani, por que escolheu latim? É a pergunta de milhões. Pergunta de milhões. Loma, muito obrigado Deixa. por essa pergunta, que realmente é a pergunta que 11 entre cada 10 pessoas me pergunta até hoje, principalmente sabendo do meu histórico de inglês. Bom, vamos lá. Eu vou demorar um pouquinho nessa resposta, porque ela tem uma história por trás. Eu gosto de começar pensando. Tudo começou há muito tempo, há um tempo atrás, na Ilha do Som, me mandou de volta pro cais. Desculpa, não pude resistir. Brincadeira. Tudo começou há um tempo, sim. Na verdade, começou em 2008, quando eu estava no meu terceiro ano de graduação em inglês. E na época, eu havia acabado de me tornar monitor de História da Língua Portuguesa. Inclusive, eu cursei a disciplina com o mesmo professor da disciplina de paleografia, o professor Leonardo Marco Túlio. E na época eu me apaixonei perdidamente pela história da língua portuguesa, principalmente a parte das mudanças linguísticas, do latim ao português. E é curioso porque a minha turma de origem era a turma de inglês e alemão, e eu era o mais apaixonado de todos. Mas é curioso porque quem é de inglês e alemão não costuma se apaixonar tanto pelo latim, e eu acabei quebrando completamente essa regra. E eu fiquei completamente fascinado, apaixonado, a ponto de fazer a prova de monitoria e me tornar monitor. Uma vez atuando como monitor, comecei a me apaixonar ainda mais pela língua latina, me apaixonei perdidamente. Na época eu estava um tanto desiludido com a graduação de inglês, porque eu tinha o sonho de me tornar tradutor de inglês. Entrei na UFRJ para isso. Logo na primeira aula de Linguística 1, levei um balde de água fria e o sonho acabou se perdendo, mas a história da língua portuguesa acabou despertando algo completamente desconhecido em mim. Acabou despertando uma paixão que eu sequer imaginava, que eu sequer esperava, que foi o latim. Um ano e pouco de monitoria, eu estava completamente apaixonado e depois tomei a decisão de fazer uma segunda graduação. Só que você espera que a segunda graduação seja uma língua mais falada, uma língua moderna, como Uma o língua espanhol, normal, né? uma língua normal, sim, que seria o inglês, eu o inglês não, o inglês já eu já estava formado no inglês, que seria o espanhol, o francês, o alemão, o italiano. Falei, não, não quero nem espanhol, nem francês, nem italiano, nem alemão. O receio já bateu. E qual a língua que você quer? O latim. A reação de todo mundo foi: peraí, você vai para latim mesmo? Eu falei, vou. Por quê? Eu falei, porque eu acho que o latim tem algo que vai me completar. E curioso que na época na época que eu terminei a graduação de inglês, 2010, eu estava saindo de uma depressão. E, de certa forma, o latim acabou sendo de certa forma, a cura da minha depressão na época. Uma vez que eu me dedicava ao estudo do latim, acabou me completando de uma tal maneira que eu decidi fazer a graduação de latim. Então, de certa forma, eu escolhi o latim como forma de me realizar, mas acabei sendo escolhido pelo latim também, que o latim me completou de uma forma que é totalmente difícil de explicar. Os dois primeiros anos enquanto estudante de latim foram aqueles anos decisivos para saber se eu abandonaria ou não. E ao final do segundo ano, que no primeiro ano eu ainda estava com a matrícula de inglês. Só na passagem do primeiro para o segundo ano é que eu fiz o reingresso e me transformei realmente num aluno de latim, com matrícula, que na UFRJ a gente chama de DRE. Com DRE de latim, etc. E o segundo ano foi decisivo, porque no final do segundo ano eu quase abandono a graduação. Por causa da greve de 2012 e também por causa do turismo,
que foi na mesma época dos dois primeiros anos de latim. E eu estava aprendendo muito mais para o turismo do que para o latim. Mas no final do segundo ano, de certa forma, eu fui barrado para não sair do latim. E a maior prova de que eu não deveria sair do latim veio ao final, veio no finalzinho do segundo ano, quando eu me torno, como eu me tornei monitor do departamento. Me tornei monitor de latim, onde eu fiquei por quase 3 anos. E, assim, foi uma experiência única, foi uma experiência fantástica, porque como monitor eu acabei fazendo treinos de várias coisas, para ser professor, de certa forma para ser tradutor também, mesmo que as dúvidas dos alunos fossem um pouco mais fáceis, vamos abrir mais aspas, um pouco mais fáceis do que as dúvidas que eu tinha enquanto estudante, e os primeiros contatos mais profundos com a língua. Tanto que, pensando nisso, eu acabei me lembrando da minha primeira experiência como tradutor de latim, que foi no latim 3, específico 3, fazendo a tradução de uma fábula do Fedro. Até hoje eu me lembro, foi uma fábula do Fedro, que, se não me engano, foi a do Cordeiro e do Lobo. E ali eu já sentia uma grande dificuldade. Não pela língua em si, mas pelas sutilezas que um tradutor deve ter para lidar com esse tipo de texto. E é curioso que, ao longo da graduação de latim, eu tive a oportunidade de traduzir outros autores, como Virgílio, Cícero, Eutrópio, Sêneca, e vários estilos literários diferentes. Mas o que acabou me fisgando completamente enquanto pesquisa foi a epigrafia. E é curioso, porque quando eu comecei a traduzir a epigrafia, quando eu comecei a traduzir as inscrições em latim, quando eu comecei a trabalhar de fato com a epigrafia, a minha ideia inicial era: ah, eu vou traduzir essas inscrições e beleza, vai ficar tudo certo, vai ficar tudo tranquilinho mesmo. Mentira, a coisa só ficou mais difícil a partir daquele momento. Porque a epigrafia, como eu falei, a epigrafia envolve muito mais coisas. Então tenho que fazer até hoje um trabalho de pesquisa muito maior do que eu imaginava na época em que eu comecei a fazer a tradução. Comecei a traduzir as inscrições. Então o trabalho foi bem mais complicado. Mas isso já é uma constante na minha vida, porque toda vez que eu penso o trabalho vai ser fácil, ele se mostra mais difícil. Com esse não foi diferente. Mas com esse foi diferente porque eu sabia que ele seria difícil, mas eu não pensava que seria tão difícil quanto foi. Mas não vejam isso como uma reclamação, não. Muito pelo contrário. Vejam isso como uma constatação de um fato. Constatação de um fato. Porque a gente tem a ilusão... muitas pessoas têm a ilusão de pensar que trabalhar com latim significa apenas trabalhar com a cultura latina. E nem sempre é assim. A maior prova que eu tive foi com o texto do Mabilão, porque eu não trabalhei apenas com o latim, principalmente com a antiguidade clássica. Eu trabalhei com muitas referências. Eu trabalhei tanto com a antiguidade, quanto com o período medieval e a idade moderna, até o século XVII, começo do século XVIII. Então foi uma oportunidade muito... Foi uma oportunidade muito grande de fazer um estudo em todos os sentidos, mas principalmente um estudo histórico. Certo. Loma, eu espero ter respondido a sua pergunta. Acho que sim. Depois ela comenta se respondeu. Antes da gente passar para o próximo tópico, o Rafael Vidal fala: grande Danilo, excelente professor e pesquisador. Vou rasgar uma seda para esse rapaz, porque o Rafael é um dos maiores pesquisadores de italiano que eu já vi na vida. E ele faz um trabalho excepcional falando sobre o italiano e a cultura árabe. E graças ao Rafael, eu tive a oportunidade de conhecer muita coisa a respeito dos estudos clássicos mesmo.
Sobretudo, uma curiosidade que eu mesmo, enquanto estudante de latim, não sabia e que certamente muitos de nós, latinistas, não temos acesso, que é a contribuição árabe para os estudos clássicos, principalmente porque nós, latinistas, só temos as nossas, muitas das obras de literatura latina e grega também, graças à tradução dos árabes, que os árabes traduziram do latim e do grego para o árabe e eles puderam proporcionar a pesquisa de monges, de estudiosos, universitários. Na época não dava para chamar assim como universitários, mas de estudiosos mesmo e eruditos. Os eruditos, os literatos. Alguma palavra que caiba aí já está ótimo. E é muito legal. Pode falar. Assim, foi muito interessante que para mim foi uma surpresa, porque é um tópico que não é muito abordado, e principalmente e graças a ele eu comecei a entender principalmente a história da própria Itália no desenrolar da sua história, e principalmente nos primórdios do período renascentista e humanista. Então, muita coisa eu tenho que agradecer ao Rafael, porque ele me abriu as portas de um mundo que eu realmente não conhecia. Então, é um prazer ter o Rafael Vidal aqui no nosso chat, e fica aí o convite antecipado, se você quiser qualquer dia falar um pouquinho sobre isso, Rafael. Está feito o convite, só me mandar o e-mail, me mandar o WhatsApp, mandar o WhatsApp para o Danilo, ele te manda, não tem problema. Então, fica aí o convite aberto. Se o Danilo aprova, eu confio plenamente. E aproveitando, tem mais um aqui, Flávio Lobo, meu sempre mestre e professor de latim. Orgulho de você, Danilo. Ah, o Flávio foi meu aluno. Engraçado. O Flávio foi meu aluno de latim genérico. Durante 2 anos eu atuei como professor substituto de latim genérico lá na UFRJ. E o Flávio me acompanhou durante 1 ano, foi latim genérico 1 e 2. No primeiro período dele, eu atuei no curso noturno, e no segundo período, eu já estava de volta ao integral. E também foi uma experiência muito rica, uma experiência que me marcou completamente, porque eu tive a oportunidade de vivenciar a realidade do ensino universitário, tanto no período integral quanto no integral quanto no noturno. E o Flávio tem me acompanhado desde aquela época, e é um prazer que ele esteja me prestigiando nesse momento. Aliás, é um prazer que muitas pessoas muito queridas estejam me prestigiando aqui nesse momento. Eu vi que meu pai e minha tia entraram também. Sérgio Julião. Ah, esse aí é o meu pai. Esse aí é o meu querido pai. E mais à frente eu queria dedicar alguns minutos para falar a importância que meus pais tiveram, não só nessa tradução, mas na minha vida acadêmica, universitária e tudo. Sem problema. Aí a Português é Lindo escreveu: o estudo das clássicas nos uniu, né, Danilo e ela. Sou uma helenista de coração e uma fã do trabalho do Danilo. Eu vou acabar rasgando a seda para ela também. Eu conheci a Thaís na época em que ela era de grego e eu de latim. Ficamos muito amigos. Hoje ela trabalha com português para concursos. É uma das melhores professoras que eu conheço e tudo, e também uma das maiores amigas que me incentivou nessa jornada louca com o latim. Então, é um prazer enorme estar com ela. Mas eu acho que o pessoal está curioso para saber um pouco mais sobre o que eu traduzi, principalmente do texto que eu traduzi e tudo. Ah, eu tô, mas antes eu queria que, já que tocou sobre a monitoria, eu sei que você tem uma história, porque você já contou para mim. Muito curiosa, misturando conto de fada. Como que foi essa história? Ah, essa história?
Olha só, hoje vai ser a noite das histórias. Não vou contar só a história da tradução, não. Vou contar várias histórias. Sim, história sim. Eu faço isso porque eu vou fazer corte e vou publicar essa parte, que é excelente. Ah, sem problema. Para mim vai ser um prazer contar essa história. Bom, vamos lá. Dessa vez eu não vou contar, eu não vou pegar nenhum verso de música, não, porque a música está mais à frente. Quando eu comecei a dar aula como professor substituto, em 2017, quem me conhece sabe o quanto eu sou apaixonado por latim. Mas vocês podem imaginar também a grande resistência que eu encontrei no primeiro contato com os alunos. Pense em várias turmas traumatizadas com o latim. O pior contexto possível para dar aula de latim. E, como eu estava entrando, eu me senti me senti totalmente desafiado e um pouco desanimado para trabalhar com latim. Eu já esperava uma resistência por parte dos alunos. Uhum. Mas na hora é completamente diferente. A gente imagina, caramba, a gente não imagina que os alunos odeiem tanto latim. Vamos colocar com os termos claros. A gente não imagina que os alunos odeiam tanto latim. Então, eu fiquei pensando, o que eu vou fazer para atrair os alunos para a minha aula? E era, de fato, a minha primeira experiência como professor. E esse caso aconteceu na minha turma de latim genérico 2, na época, que era uma das turmas mais resistentes possível. E a matéria que daquela aula seria o futuro imperfeito de primeira, segunda, de todas as conjugações, primeira, segunda, terceira e quarta. Uhum. E eu me lembro de estar aqui na sala, quebrando a cabeça, pensando, meu Deus, como eu vou dar aula para essa turma? E a minha mãe estava na sala que eu geralmente fico, eu ficava montando as minhas aulas aqui na sala de jantar, e a minha mãe fica na sala de estar, que a minha mãe já é aposentada, então ela fica assistindo série, assistindo filme, fazendo crochê, fazendo artesanato e tudo. E na hora, minha mãe estava assistindo Cinderela. E curiosidade das curiosidades. Quando eu era pequeno, o meu desenho favorito da Disney era Cinderela. Eu amava com todas as forças e sabia todas as músicas de cor e salteado e os diálogos também. E na hora, a minha mãe estava assistindo justamente a cena que todos esperam, que é a fada madrinha cantando a música e transformando tudo ao redor. Então começou a tocar aquela música, Salagadula, Mexicabula, Bibi de Bob de Bu. E aí eu pensei, Bibi de Bob de Bu? Olhei para o material, Bibi de Bob de Bu. Aí eu pensei, peraí, Bibi de Bob de Bu. Pronto, eu já sabia o que eu ia fazer. Na hora eu só pensei, os alunos podem me odiar, mas eles vão querer assistir essa aula, com certeza. Então, comecei a mudar completamente o roteiro da aula. E dei um jeito de incluir o Bibi de Bob de Bu na aula. Arrumei um jeito na hora, incluí. No dia, entrei em sala, o pessoal olhando com aquela cara de eu odeio latim, odeio esse professor, etc. E aí eu comecei a explicar. O futuro imperfeito equivale ao nosso futuro do presente, etc, etc. E aí coloquei um verbo de primeira conjugação no quadro, comecei a escrever, e eu falei, então vocês vão ver aqui. A gente tem bo, a gente tem amabo, amabis, amabit, etc, etc, amabunt. Se vocês tiverem dificuldade em lembrar dessas terminações, pense naquela música da Cinderela, o Bibi de Bob de Bu. Pronto. A turma inteira parou. Ninguém respirava, ninguém falava nada. Todo mundo mirando com aquela cara de eu não acredito que esse cara trouxe Cinderela para aula de latim. O que eu posso dizer é que depois dessa aula, a hostilidade que os alunos tinham com o latim
diminuiu pelo menos uns 60%, porque eles estavam, eles ficam entrando num frisson completo. Eles não sabiam o que vinha pela frente. E tem uma outra, uma consequência dessa aula foi que durante a prova de Futuro Imperfeito, eu tive a impressão de ouvir alguns alunos cantarolando a música da Cinderela. Maravilhoso. Então foi a primeira grande experiência que eu tive incluindo a música nas minhas aulas. E depois disso, eu desci ladeira abaixo. E na época, foi curioso que tem uma outra história relacionada ao Bibi de Bob de Book. Na época, eu também dava aula para uma turma de latim genérico 4, do currículo antigo. E na época, na mesma época que eu estava trabalhando o Futuro Imperfeito com os alunos do genérico 2, com o pessoal do genérico 4, eu estava trabalhando com o. Eu estava trabalhando com o particípio presente e o particípio passado. Como introdução para o ablativo absoluto. Então, o que acontece? Eu pensei, eu não sei como eu vou trabalhar com eles, não. E aí eu me lembrei de Amada Amante do Roberto Carlos. Corta para mim cantarolando Roberto Carlos em sala de aula. E pronto, aqueles alunos que não estavam querendo estar lá pensaram: Meu Deus. Esse professor maluco. E todo mundo começou a perguntar quem era esse rapaz. Isso foi no primeiro semestre que eu dei aula. Os semestres seguintes, o nível de loucura ficou cada vez mais, foi escalando completamente. Escalando completamente. A Zilene Oliveira falou aqui, muito bacana suas aulas com música, sou fã eterna. E a Norma Pereira completou. Tudo Tudo por causa sendo da Fada maravilhoso. Madrinha, muito bom, é verdade. E Gilmar, eu tenho que fazer uma confissão para você. Eu aprendi a trabalhar com música, com músicas nas minhas aulas com a minha tia, porque ela sempre tinha essa dinâmica de levar música para os alunos. E ela foi professora de português, literatura e redação durante muito tempo. E ela tinha essa veia musical. Acabou por osmose, Herdando, acabei pegando. Só que com ela é um pouco mais fácil porque, naturalmente, língua portuguesa dá para trabalhar completamente. Literatura e redação dá para trabalhar completamente. Com latim é mais difícil por causa dessa barreira linguística. Mas arrumei esse jeito de conseguir encaixar a música no latim. E até hoje, E esse até traço hoje, continua lá no presente. perfil, o vinil toca forte, né? O vitrola tá lá. Vinil, CD, DVD, Blu-ray e som digital já não posso garantir muito, não. Que digamos que eu fiquei perdido no final dos anos 2010, não consegui fazer a passagem musical para 2020. Quer dizer, ainda eu gosto de umas músicas de 2020 e tudo, mas o meu fraco tá bem lá para trás. Beleza, então eu vou exibir aqui para a gente voltar pro texto, mas lembrando, reforço mais uma vez, vocês que estão assistindo a live e depois quem está assistindo o vídeo gravado, sigam o Danilo, tá a referência aí embaixo, né, os links para as redes sociais, para as outras informações, porque é imperdível, como ele consegue conectar uma coisa antiga, né? Ele fala de. Desde cultura, textos da antiguidade romana, às vezes aparece a Grécia ali também, né? Meio lateralizada, mas Inevitável, né? aparece, e sempre casa com a música que ele escolhe. Então é um DJ que tem um pezinho lá no, na antiguidade, consegue trazer com facilidade para os dias de hoje. Então, sigam. Eu estou trazendo bastante gente aí que vocês conseguem. Seguir e além disso, né, se divertir e além disso, aprender, né? Que é o Isso é o jeito, mais para mim, importante. o jeito Isso é o mais. certo de aprender, como eu aprendi com minha professora araguaia de italiano, que é uma das professoras minhas aqui da Unesp Bios, são minha inspiração, né, de o que eu quero ser como professor, né? Araguaia, o meu professor Cláudio Aquati, que é meu orientador, o professor Arnaldo Franco Júnior também, que é um professor de narrativa, acho que impecável.
E ela fala, né, que você tem que aprender se divertindo, que é o jeito certo de aprender. Fora isso, é só decorar coisas. E eu não gosto de decorar porque eu não consigo. E eu me divirto e memória emocional é bem mais forte. E a gente pode bater esse, eu posso bater esse papo em outro vídeo sobre a questão do lúdico no ensino. Mas todos que eu trouxe aqui são excelentes professores e mostram isso no trabalho de divulgação. Então, sigam. Já não é mais um pedido, já não é mais um convite, agora já está É uma virando ordem. intimação. Sigam esses perfis que a gente comentou já na live e que eu trouxe nos outros encontros também, tá? É uma intimação, como disse o Danilo. Então, já conhecemos um pouquinho do Danilo, né? Da ligação dele com o latim, do trabalho dele de divulgação, do seu pesquisa, das suas paixões. Vamos agora, né, falar um pouquinho sobre outra pessoa que provavelmente era muito apaixonada pelo latim, que é esse autor. E aí, Danilo, o que você tem para falar sobre ele? Olha, muita coisa. Você não faz ideia do quanto eu tenho para falar sobre o Jean Mabillon. Bom, eu montei esses slides para fazer um breve resumo, porque o Jean Mabillon é talvez uma das figuras que mais contribuiu para a documentação em todos os sentidos, mas principalmente para a documentação histórica. Para a documentação histórica. A contribuição dele, enquanto não só como pesquisador, mas também como historiador, foi muito grande. E ele viveu entre os anos de 1632 e 1707, na França. Foi um monge beneditino da Congregação de São Mauro, que era uma união dos monastérios beneditinos franceses, que incluiu a Abadia Real de Saint-Denis e Saint-Germain-des-Prés, em Paris. E ele, inclusive, faleceu em Saint-Germain-des-Prés, em 1707. E por causa e por ele pertencer a essa congregação, ele teve acesso a muitos documentos e manuscritos, principalmente da época medieval. E ele fez um trabalho incrível de pesquisa, não só de pesquisa, mas também de edição de documentos. E é interessante. Porque lendo a biografia do Jean Mabillon, eu comecei a entender o quanto ele era apaixonado pela divulgação do conhecimento. E foi muito interessante porque esse primeiro contato com o Jean Mabillon coincidiu com o meu primeiro contato com Plínio Velho e a História Natural. E é interessante que essa obra da antiguidade é praticamente um manual dos pesquisadores de todas as épocas, mas principalmente dos pesquisadores renascentistas. E tanto o Plínio Velho quanto o Jean Mabillon tinham essa paixão pelo conhecimento. E eu acabei completamente atraído pela iniciativa e pela história do Jean Mabillon. E é curioso que antes do Mabillon publicar a obra De Re Diplomatica, que é considerada a opus magnum dele, ele foi responsável por editar obras sobre a história dos monges beneditinos e da própria ordem beneditina. E é interessante que essas obras, esses documentos, mostram o quanto ele era apaixonado pela divulgação do conhecimento e, principalmente, por levar à luz esse conhecimento para vários estudiosos. E na época em que ele viveu, boa parte do século XVII e início do século XVIII, é a época, digamos, mais tardia do Renascimento. E é a época em que todos os renascentistas e humanistas se interessam pelo conhecimento e veem o conhecimento de outra forma. Mas a contribuição dele só é, na época, causa mais. Na época em que ele publica a obra De Re Diplomatica, causa mais controvérsia do que propriamente louvor. O louvor só vem quando
quando a ciência surge com força total no século XIX. Na a época em que ele escreveu, ele causou muita controvérsia. E é curioso que, lendo sobre o Mabillon, eu descobri que essa obra, The Rede Diplomática, foi uma resposta a um tratado de um estudioso inglês chamado Daniel Papenbrack, o nome é meio difícil mesmo, uhum. em que esse estudioso, o Papenbrack, ele duvida da autenticidade de documentos medievais presentes em vários monastérios, principalmente no monastério de Saint-Denis. E isso irrita o Jean Mabillon de uma tal forma que ele se vê compelido a dar uma resposta à altura. E a resposta chama-se The Rede Diplomática. Então, é legal que, além disso, ele se tornou o principal intelectual entre os mauristas, entre a congregação de São Mauro. E ele fez um trabalho incrível com o The Rede Diplomática. E eu vou bater nessa tecla. Essa obra é realmente um conhecimento puro. Ela me exigiu muito, porque é impossível você ler essa obra, The Rede Diplomática. Eu não li a obra toda, eu li algumas partes da obra, principalmente para entender o que ele disse no trecho que eu traduzi. Mas é uma obra que vale a pena ser lida, e principalmente uma obra que vale a pena ser traduzida, porque é um conhecimento incrível, é um conhecimento maravilhoso que está contido nela. E tem tradução? Já tinha tradução para o português? Tem mais trechos? Ou o seu trecho foi o inédito? Olha, o peso da responsabilidade vem agora. Eu pesquisei, eu andei pesquisando para ver se a obra possuía alguma tradução em português, mas não. Não. E essa tradução que eu fiz é uma tradução inédita. Esse trecho nunca havia sido traduzido para a língua portuguesa. Para outras línguas? Suspeito eu que para línguas românicas também não. Mas eu desconheço até o momento alguma tradução para outras línguas. Mas pelo menos esse trecho que eu traduzi, eu sei que nunca havia sido traduzido para a língua portuguesa. Perfeito. Então nós temos aqui a primeira peça do Jean Mabillon em português que alguém já viu. É, e vocês podem ler, aqui nós vamos trazer trechos, né? O Danilo separou alguns trechos que ele julgou interessante para comentar, mas lembrando que o artigo inteiro, gigante, né? Tá aí na descrição o link para vocês acessarem e lerem. E depois podem ir comentar com o Danilo, que ele é muito receptivo para comentários, dúvidas, principalmente para o resto da obra, né? Se vai sair, que vai ser uma das minhas perguntas, se você vai continuar com esse autor traduzindo essa obra, né, as demais partes dela. Bom, só fazer um pequeno parênteses aqui. Gilmar, não assusta o pessoal, não. Que o pessoal fala que é uma... Quando você fala que é uma tradução gigante, o pessoal pensa que são 100, 150 páginas. Calma, gente, calma. Foram 46 páginas. O texto, insisto, tem 19 páginas. E a minha tradução tem 27 páginas. Mas isso porque eu levei muito a sério a questão de traduzir e coloquei muitas notas de rodapé. Eu vou comentar sobre isso. Mas lembrando que a média, pessoal, para quem não é da academia, a média é 20 páginas um artigo, normalmente. E quando é tradução, às vezes até 5 páginas já é publicável, tá? Isso só contando de tradução, né? Que às vezes a gente coloca até o texto original ali para dar uma engordada, principalmente dependendo da edição, né? Falando de textos antigos, a gente coloca o texto original para que quem lê e quem analisa possa fazer a comparação entre a língua original, né, a língua de partida e a língua de chegada, né, o original e a tradução. Tá? Então, quando eu falo que é gigante, é porque realmente é um artigo de fôlego, 46 páginas. Tá?
Eu falo disso porque a minha tradução do mestrado também espanta quem não é da área, de quem não, nunca pegou algo assim para traduzir, não trabalha com antiguidade, acha que são muitas páginas para uma dissertação, mas não é. É porque o texto da dissertação, do artigo de tradução, normalmente engorda, porque além do texto original, além da nossa tradução, além do estudo que introduz, fazemos notas, porque às vezes são necessárias, né? Apesar de uma tendência, eu sei que o Daniel vai tocar nisso, né? Uma tendência de tradutores evitarem, né? Principalmente tradutores que lançam livro, evitarem essa pleiade de notas que a gente tem vontade de colocar, mas às vezes é melhor não encher de notas, né? Mas como é um artigo de estudo, o Danilo vai comentar por que ele escolheu por colocar essas notas, essas explicações. Pode Beleza. Passar? E só fazendo... Não, só um instante. Só fazer um último parêntese sobre o Mabilon. E, no caso, e ele continuou, depois do Derrida Diplomática, ele continuou escrevendo vários tratados e várias obras sobre documentos, principalmente ligados à Ordem Beneditina, e ele escreveu um suplemento à obra Derrida Diplomática em 1704. E ele se preparava para escrever a fazer a segunda edição do Derrida Diplomática. Infelizmente, ele não pôde terminá-la porque ele faleceu em 1707. E ela foi lançada postumamente em 1708, graças a um dos seus colaboradores. Aí eu fico imaginando o que que ele aprontaria nessa segunda edição, né? Qual seria a polêmica que entraria nessa segunda edição? Porque realmente a obra em si, para a época, foi polêmica, porque ela funcionou como uma defesa aos documentos, mas principalmente acabou se tornando uma obra que deu origem a duas áreas científicas, a diplomática e a paleografia. Que, no caso, o texto que eu traduzi, ele, junto com todo o livro, o livro 5, forma a base para a paleografia. E pode-se dizer que ele é o pai, não só da diplomática, mas também o pai da paleografia. E eu fico totalmente honrado, mas totalmente assustado, porque eu me meti a traduzir essa obra. E é realmente assustador. Se quiser passar o slide, pode passar. Perfeito. Então já vamos falar sobre a obra agora, né? Então, eu fiz um breve resumo da obra, porque se eu for falar sobre tudo o que essa obra, sobre tudo que a obra contém, eu fico 2, 3 dias. Então, É um curso, né? Dá para lançar um curso só sobre ela. sem brincadeira, dá para lançar um curso tranquilo. Então, o que acontece? Falando rapidamente sobre a obra. O pontapé inicial para ela, para a concepção, principalmente para a publicação, foi o tratado do Daniel Van Papenbrock, de 1675, ou seja, 6 anos antes da publicação da primeira edição da obra Derrida Diplomática, em que ele atacou a veracidade de muitos textos medievais e documentos, incluindo aqueles contidos nos arquivos de Saint-Denis. E Mabilon ficou extremamente irritado e criticou a abordagem ríspida do Papenbrock. E na introdução, e ele deixa isso muito claro na introdução da obra, Derrida Diplomática. E ele fala que a história das igrejas, dos monastérios, indivíduos e famílias, dependia da autoridade dos registros históricos. E aí ele também aproveita a introdução do primeiro livro para falar que o exame dos documentos era de suma importância, tanto para o Estado quanto para a Igreja. E é interessante porque, se a gente parar para pensar, não só desde a época do Renascimento, mas muito antes, na época da Antiguidade, existe essa busca pela autenticidade dos documentos. Principalmente quando a gente que trabalha com Antiguidade,
A gente tem uma busca pela autenticidade e pela veracidade dos documentos, mas para quem trabalha com antiguidade, vocês podem se reconhecer nessa fala, é muito mais difícil porque existem pouquíssimas fontes documentais e fontes de autoridade, porque muito se perdeu naquela época. Então, para a gente, se torna mais difícil. Para a época do tanto do Papenbrock quanto do Mabillon, é um pouco mais fácil, mas isso não isenta de ter uma obra falsificada. Quantos e quantos exemplos a gente não encontra de obras que aparentemente eram documentos históricos celebrados pelos estudiosos e, na verdade, se tratavam ou de fraudes ou de cópias? Eu até, normalmente, eu indico essa referência aqui, né? Que é Fraudes Literárias entre os Romanos, do Goodman. Eu uso de vez em quando para comentar sobre isso. Então, uhum. Está em inglês, mas eu tenho outras referências. A gente poderia até pensar em fazer um vídeo sobre essas fraudes, é muito legal. Porque tem uma questão material, mas também tem uma questão literária, né? Dessa questão de criar uma obra e chamar a autoridade de outro filósofo, outro escritor, né? É bem bacana. Foi bom você ter mencionado, que é um ponto bem comentado, né? A gente, por exemplo, anônimo é o que mais tem, né? Anônimo, pseudo, na antiguidade, né? E a gente nunca tem certeza. Reatribuição também, a gente trabalha com muito isso, e datação, que é outra coisa também, né, Danilo, que dá uma trabalheira para fazer. Olha, se eu for falar de datação, fico o dia inteiro, porque trabalho com epigrafia em latim na cidade do Rio de Janeiro, então eu não tenho tanto esse problema. Mas com a epigrafia da antiguidade é um problema terrível. Sim. É muito mais complexo. Porque os romanos não tinham uma preocupação com a datação como os modernos possuem. Então, eles tinham os próprios mecanismos de marcar a datação. E um que eles costumavam utilizar com muita frequência era justamente o reinado, o governo de um determinado imperador. Uhum. Ou um feito histórico em determinado momento. Então, isso facilita, mas nem tanto. Verdade. Mas, realmente, a datação é um problema sério, sabe? Uhum. Se quiser passar, pode passar. Passando. E, continuando a falar sobre essa obra, ela foi publicada em 1681, na sua primeira edição. Eu estou trabalhando com a segunda edição, que é a de 1700, é um pouco mais tarde, que é 1707, 1708, e ela se tornou uma contribuição total, monumental, como eu coloquei no slide, para os estudos antiquários e históricos, e provocou louvor e críticas, porque uma obra que se preze não vai provocar apenas o louvor, ela vai provocar também uma série de críticas. E várias obras posteriores, tanto de paleografia quanto de outras áreas, acabaram sendo influenciadas direta ou indiretamente pelo Mabillon. E é interessante que, enquanto eu estava me preparando para a live, eu tive a oportunidade de pesquisar sobre em como essa obra se encaixa, e eu descobri que ela faz parte da chamada literatura neolatina europeia. E é interessante que esse rótulo, para a gente, é um tanto curioso, porque a gente está acostumado a trabalhar com línguas neolatinas, que são o português, o espanhol, o francês, italiano, provençal, romeno, etc. Mas esse neolatino, esse rótulo neolatino, vai se referir ao latim empregado durante a segunda metade do milênio latino. E esse milênio vai de aproximadamente 1300 a 1800,
no uso da língua que tentou reviver o latim da antiguidade. Então, é bem curioso, porque esse período, de 1300 a 1800, ele pega praticamente todo toda a época renascentista e humanista. Uhum. Então, é bem curioso utilizar esse rótulo para essa obra. E sem contar que é bem interessante porque ela é voltada justamente para a questão do conhecimento mesmo. Uhum. Porque o latim era utilizado como uma ferramenta de comunicação entre cientistas. Uhum. Então, quem lia essa obra era obrigatoriamente um cientista ou um curioso que sabia latim, mas basicamente era um erudito que Sim. tinha vontade de conhecer essa obra. No caso, só fazendo uma pequena correção, eu falei 1707, mas na verdade a segunda edição é de 1705. Uhum. E em 1705 o Mabilanda estava vivo, só que ele ainda estava preparando algumas alterações para uma nova edição, mas essa nova edição acabou sendo completada por um dos seus colaboradores. E é interessante porque essa edição de 1705 apresenta uma particularidade em relação à primeira, porque justamente o 11º capítulo, que é o que eu traduzo do primeiro livro, apresenta um 20º subcapítulo, que é dedicado à pontuação para os antigos e acrescenta mais argumentos para a fundamentação da paleografia. E é interessante que a primeira edição da obra não possui essa espécie de manual de pontuação entre os antigos. Então, é um aspecto muito curioso que eu pude perceber. E sem contar também que é muito interessante para mim em conhecer a pontuação, porque a epigrafia romana não trabalhava com essa questão. Na verdade, a língua latina não tinha essa questão forte com a pontuação, pelo menos em boa parte da antiguidade. Só no finalzinho é que eles começam a lançar luz sobre a questão da pontuação. Então, conhecer esse 20º subcapítulo, para mim, foi uma experiência extenuante, como eu vou falar mais à frente, mas como o Plínio me mostrou, conhecimento nunca é demais. Verdade. Pode passar? Pode passar. Aí. E agora alguns detalhes dos bastidores, que essa foi a minha primeira grande experiência com tradução do latim para português e foi pro fruto do trabalho final da disciplina de paleografia, como eu mencionei anteriormente. E falar um pouco sobre esse capítulo 11, que é o último, que encerra o primeiro livro. E o Mabilon trata dos diversos estilos de escrita, as fontes e sua origem e distribuição. E esse capítulo, em conexão com o quinto livro, constitui o ponto de partida e a base para o desenvolvimento da paleografia enquanto ciência. Então é muito interessante pensar nisso, porque esse capítulo é o fechamento do primeiro livro do Mabilon, que é um livro rico por si só, porque ele apresenta diversas fontes, diversas bases do conhecimento. Principalmente, ele faz um estudo histórico, na verdade, porque ele traça uma trajetória que eu posso dizer que ela vai do final da Antiguidade até, não digo nem a metade, mas bem depois mesmo da metade da Idade Média. Ele vai até a Idade Moderna, para falar a verdade, porque ele cita na sua obra vários estudiosos, vários pesquisadores que certamente se interessaram pelas documentações e pelo próprio estudo da escrita. E essa trajetória é uma trajetória extremamente complicada, porque não pega só uma época, mas pega uma trajetória, digamos, em linha reta. Uhum. Porque ele abrange muitos séculos. O ponto de partida dele é
digamos, a antiguidade tardia, até bem depois. Ele passa por diversos estilos de escrita e ele vai trabalhando com uma riqueza enorme de detalhes, porque ele não fala apenas que a escrita foi adotada, ele mostra quem adotou determinada escrita, de que maneira ela foi ou não corrompida. Então, é uma série de detalhes que ele faz questão de destrinchar na obra. Uhum. Eu dei risada quando você falou dos autores que ele cita, porque eu sei que foi um dos pontos que pegou, né? E descobrindo cada pessoinha, cada referência que você vai comentar. Por isso que eu já ri, porque a gente já bateu um papinho no bastidor. Sim. E de fato é uma questão, né? E em parte isso justifica a quantidade absurda e excessiva de notas de rodapé. Porque quando a gente lida com esse tipo de texto, o autor subentende que o leitor conhece. Uhum. Ele conhece cada uma das figuras que ele menciona. Só que não. Para quem está lendo numa obra bem posterior, como foi o meu caso, ele não conhece. A gente não conhece. A gente pensa, quem é fulano? Quem é ciclano? Quem é beltrano? Não tem esse... não tem algo dizendo, fulano foi jurista, foi pesquisador, foi bibliotecário, foi etc. Não tem isso. E para piorar a situação, o nome das pessoas vem em latim. Ou seja, não é fácil, não é nem um pouco fácil buscar quem foi essa pessoa, porque tem que buscar tem que traduzir o nome, o que nem sempre é possível. E, além disso, você tem que saber por que o Mabilon está citando essa pessoa. Acho que esse foi um dos grandes X... foi um dos grandes, não. Foi vários X da questão nessa trajetória. E, assim, nas notas de rodapé, eu não coloquei apenas as figuras históricas, mas também determinados eventos históricos, determinadas obras que ele cita. Infelizmente, algumas delas não estão disponíveis na internet para ler, o que é triste. E para mim seria ótimo poder ler todas essas obras. Mas também, eu, por outro lado, também daria eu não teria terminado essa tradução a tempo. Porque a riqueza de obras é tão grande que fica impossível manter o ritmo de tradução legal. Então, é bem complicado, sabe? E realmente posso garantir que foi um processo muito complicado. E sem contar outras questões que, de certa forma, influenciaram ainda mais para a dificuldade dessa tradução. Porque durante esse processo de tradução, eu estava lidando com uma questão pessoal muito complicada, que foi a ansiedade. Fui diagnosticado com ansiedade durante a pandemia. Isso acabou influenciando completamente o meu trabalho, de forma negativa, porque a última coisa que a gente espera é lidar com ansiedade. Mas período de isolamento social, período de pandemia, acabou se tornando algo inevitável. Mas depois a questão foi superar aos poucos e poder produzir esse trabalho. E eu acho que a maior dificuldade que a ansiedade me trouxe ao fazer esse trabalho foi justamente querer desistir de fazê-lo. Porque quando a gente tem um determinado grau de ansiedade, a gente acaba com vontade de jogar tudo pro alto, de desistir, de pensar, não vai dar certo, é muito complicado, sabe? É um trabalho qual eu não sou digno de fazer esse trabalho, assim. Então eu tive que superar para poder fazer esse trabalho. E alguns momentos da tradução foram muito difíceis, principalmente porque é um trabalho solitário.
Sim. Ser tradutor é um trabalho muito solitário, que é só você, o texto, o mundo ao seu redor, que de certa forma te obriga a sair daquele universo de vez em quando e resolver algum problema, resolver alguma questão e tudo. E no final, a tradução acabou sendo uma forma de lutar contra a ansiedade também. Uhum. Então, eu acho que esse processo foi um processo brutal, mas ao mesmo tempo foi uma realização também por causa disso. E quando eu olho para essa tradução, eu fico pensando, caramba, eu fui capaz de fazê-la. Uhum. Fui capaz de fazê-la apesar de todo esse turbilhão que estava aqui dentro e ao redor e tudo. Então, foi um processo muito delicado, mas recompensador, no fim das contas. Uhum. E agora eu terei a oportunidade de mostrar para vocês. Pode passar. E aqui tem alguns detalhes sobre a tradução da obra, que eu considero como os bastidores. Eu confesso que eu fui muito ajudado pelo advento da tecnologia, principalmente pela pandemia, porque eu tive a oportunidade de ver as obras e de ter o contato visual, não o contato manual com as obras, mas o contato visual. Então, garantiu a sensação de lidar com um documento antigo. Então, eu agradeço muito a tecnologia por isso. E, em primeiro lugar, eu transcrevi o texto de forma manual, até para entender as dificuldades de lidar com a análise de um texto mais antigo. E uhum. Foi o primeiro contato com as técnicas de paleografia e principalmente com as técnicas de transcrição. Isso me lembra o que o Léo Marco Túlio falava para a gente nas aulas de paleografia, que era para a gente esquecer completamente a ideia de que num dia só a gente iria produzir muita coisa. Isso não acontece. Tem dia que a gente produz mais, tem dia que a gente produz menos. E eu passei por essa trajetória. Alguns dias eu conseguia transcrever uma quantidade considerável de textos, do texto, outros dias não. E alguns dias... E, por exemplo, eu fiquei um mês sem conseguir transcrever, porque eu peguei Covid logo no começo do trabalho... Da realização do trabalho, eu peguei Covid, então fiquei um mês quase inteiro sem conseguir mexer no texto, propriamente dito. E fora outras demandas também, como trabalhos em casa, os próprios trabalhos da faculdade. Aquelas demandas domésticas também, que impedem a gente de fazer um trabalho maior e tudo. Também lidar com as crises de ansiedade, isso também foi um desafio enorme. Então, o processo em si foi um processo de formiguinha. Pouco a pouco é que eu consegui fazer, realizar a transcrição. E, em seguida, a etapa de tradução aconteceu com muitas dificuldades, porque não se tratava do texto em latim clássico, mas sim latim, que a gente pode entender como neolatim, renascentista ou humanístico, e aí depende da corrente teórica, como ela lida com a nomenclatura. Mas essa modalidade, ela necessita de muita atenção na leitura, porque ela se apropria de muitas estruturas do latim clássico, e principalmente estruturas gramaticais. E esse é um ponto que realmente pegou para mim como tradutor. Porque quando a gente lida com estruturas complexas no latim, quem é estudante de latim sabe, uma estrutura já assusta. Agora imagina uma sequência. A sensação que a gente tem é de um texto truncado, sabe? Verdade. Texto acidentado, tortuoso, como se a gente andasse numa estrada esburacada.
Então a gente entra em pânico, a gente entra em desespero e pensa, eu não vou conseguir traduzir esse texto, não vou conseguir traduzir esse texto. Mas a gente precisa de muita atenção, muita paciência. Nem sempre a gente está num dia bom para traduzir. Uhum. Então a gente acaba... O processo acaba sendo um pouco mais lento em determinado momento, mas uma vez que a gente ultrapassa essas dificuldades, o trabalho começa a fluir de uma forma mais tranquila. Mais tranquila, nem sempre, mas a gente tem algumas dificuldades a serem superadas, como em qualquer processo de tradução. Se quiser, pode falar. Deixa eu beber um pouquinho. Aí já aparece o texto, né? Uhum. Deixa eu beber um pouquinho d'água aqui, que daqui a pouco que a garganta começa a falhar um pouquinho, aí já viu, né? Não, a gente tem que se hidratar e o professor também tem que cuidar da garganta, né? Às vezes a gente dá uma exagerada falando um pouco mais alto, um pouco mais do que deveria, né? E a gente tem a perspectiva de, aos 40 anos, já não ter voz, cara. Falando rouco já. Mas por isso que é bom tratar. E a água ajuda. Né? Ah, agora, ajuda, sim. Vamos lá. Olha o tamanho da complicação, da tarefa. Porque eu já estou vendo aqui, ó. Não sei se meu mouse está mostrando. Mas tem algumas coisas diferentes de quem... pega um texto já editado, já trabalhado, ou está aprendendo lá com os primeiros textos de latim. Não? É verdade. E esse trecho, eu considerei um dos trechos mais difíceis da tradução pelo seguinte. Primeiro, porque a temática era uma temática desconhecida para mim. Que esse parágrafo, que fala sobre a escrita rúnica, é um tema completamente desconhecido para mim. Eu não conheço absolutamente nada. Não conhecia nada da escrita rúnica. Uhum. Então, para mim, foi um desafio enorme. E nesse aprendizado, eu tive a oportunidade também de conhecer outra cultura, outra uhum. literatura, e, sobretudo, um legado do qual eu não esperava saber, que é justamente a relação entre o grego e os caracteres rúnicos. Uhum. Então, esse foi um trecho muito difícil, primeiro porque eu tive que conhecer a fundo a cultura e a literatura rúnica. E o Mabilon apresentou vários aspectos da cultura rúnica, o que, de certa forma, ajudou, mas nem tanto. Uhum. Então, traduzir esse trecho, para mim, foi difícil por isso. Uhum. E, principalmente, por causa das referências históricas presentes nesse trecho. Posso ler ele? Pode, claro. Então eu vou ler, aí você vai me corrigindo nas pronúncias também, eu vou ler só em português, tá? Uhum. E aí eu vi que tem umas partes aqui que você vai ter que ir me corrigindo. Diz assim, né, o texto. Os dinamarqueses naturalmente costumavam enviar suas cartas não só em faias e madeiras, mas, na verdade, também usavam freixos, assim como os ossos e chifres. Dessas cartas, o estudioso é Rábano Mauro, no livreto sobre a invenção das línguas. Os marcômanos, os quais chamamos normandos, normandos eu conheço, usam as letras que temos sob a forma de escrita. A partir delas, eles contam a origem da língua alemã e, do mesmo modo, carregam com eles suas canções e encantamentos, bem como procuram significar predições, já que, até esse tempo, os marcômanos estão envolvidos em ritos pagãos. Dessas letras rúnicas são aquelas letras que o rei Quilpérico I dos francos adicionou às letras comuns, como o G. War julga que elas foram aceitas contra o argumento de Gerrit Voss no Gerrit Voss, no uhum. livro nono da gramática, que a partir de... é francês esse aqui agora?
É, Aimoan. Essas letras convém saber ômega, theta, phi, chi, modificadas das letras gregas. Mas elas foram escritas por Aimoan de forma corrompida. Van sustenta que foi a partir... Então, veja como que já é uma problemática o texto. Já dá para perceber algumas dificuldades, né, Danilo? Porque, com certeza. Olha, ele já passou do francês, alemão, dinamarquês, os normandos. Então, ele já passou por tudo isso, já. Uhum. É, sustenta que foi a partir de Gregório de Tours aqueles que confundem completamente as letras góticas com as rúnicas, que outrora foram nomeadas góticas pelo povo. De forma contundente, elas foram facilmente refutadas por Bord, que propagou os monumentos rúnicos esculpidos nas pedras nos primeiros séculos de Cristo, muito antes de Ulfilas ser o bispo ariano dos godos, de Sócrates Escolástico, Sócrates de Constantinopla, Sozomeno e outros historiadores testemunham ter vivido aproximadamente nos tempos de Valentiano I e Flávio Valente. Então já pode comentar essa dificuldade aí de tanto nome, tanta referência num trecho só. Isso é verdade. E como o Jobar leu, imagina quebrar a cabeça para ver essa série de nomes de estudiosos, não só da antiguidade, como também do medievo, e principalmente identificar esse percurso histórico dos caracteres gregos que foram corrompidos e se transformaram nos caracteres rúnicos. É uma trajetória para enlouquecer qualquer um, sabe? Com certeza. É para enlouquecer qualquer um. E, principalmente, esse trecho, apesar de difícil, também é interessante para mim, porque ele é uma das provas cabais de como a epigrafia é uma ciência indissociável de quaisquer estudos históricos. Uhum. Porque ele fala dos monumentos rúnicos e fala também de inscrições e de uma série de documentos que foram fundamentais para que os estudiosos se interessassem e estudassem a literatura rúnica e a própria escrita rúnica. Então, então esse trecho acaba deixando isso de forma bem clara. E só uma curiosidade para quem está assistindo, no texto do artigo, esse trecho todo está repleto de notas de rodapé nas quais eu fico explicando que o Périclo I foi rei dos francos em período tal. Sócrates Escolástico foi um estudioso em época tal. Ulfilas foi bispo em uma determinada época e assim por diante. Então, esse texto tem uma série de notas explicativas mostrando para o leitor quem são essas figuras e de que maneira eles contribuem não só para a discussão do Mabilon, mas também porque o Mabilon faz referência a todos eles. E aqui esse trecho é bem interessante porque mostra algumas obras, principalmente essa obra do Rábano Mauro, que é sobre a invenção das línguas, a qual tive o prazer de consultar, e é uma obra gigante, não é uma obra gigantesca em tamanho, mas é gigantesca em riqueza. E ele mostra os quadros com diversos alfabetos também. É um artigozinho que é acompanhado de um suplemento com com as mostras dos alfabetos. Uhum. Então é bem interessante. E fora também as próprias referências aos povos, que aí fala sobre os povos normandos, a relação das letras rúnicas com o grego, e principalmente várias outras questões. E esse trecho difícil só foi solucionado por muita pesquisa, uhum. muita pesquisa mesmo, e principalmente
tentar contextualizar de que porque o Mabilon dispunha todas essas informações exatamente nessa ordem. E se vocês prestarem atenção, vocês vão ver que ele fala de um estudioso da antiguidade tardia, depois vai para um estudioso da idade moderna, volta para o medievo, ou seja, ele não apresenta as informações em sequência. Ele faz várias viagens no tempo, ele faz várias digressões. Para quem lê, é um desespero total. Para quem traduz, mais ainda. Mais ainda. E aí, elas são... Quando a gente lê, essas digressões são interessantes, mas na hora que a gente traduz, a gente quer arrancar os cabelos, que é um desespero total. É bem isso mesmo. E sem o seu aparato, por exemplo, se isso aqui estivesse num texto fora daqui, sem as suas explicações, sem o aparato de nota de rodapé, eu ia só ler, porque eu não ia entender... localizar, para mim, ia ser todo mundo estava sentado numa mesa escrevendo sobre isso, né? Então, o Von não sei o que ali ia ser do mesmo tempo do que o Sócrates escolástico. Então, por isso que é importante, nesse tipo de texto, nesse tipo de trabalho que você fez, nesse artigo, que está aí, lembrando que está o link na descrição, é esse aparato de nota de rodapé explicativo, né? Porque senão... se perde o conteúdo, e principalmente um autor que está trabalhando com esse diálogo forte, né, com outros que já trataram daquilo que ele está falando no momento, né? Não, e o diálogo é muito grande, não só por causa das digressões, mas também por causa das contribuições que cada um traz para a discussão que ele está abordando, porque, como eu mencionei anteriormente, esse trabalho revolucionou completamente os estudos históricos e os estudos documentais. Então, ele se cerca de vários argumentos de autoridade. Só que ele não faz de forma cronológica, de forma certinha, não. Ele cita vários autores ao mesmo tempo, e a gente que lute para entender isso. Então, mas é engraçado que eu poderia selecionar vários e vários trechos que eu considero difíceis da tradução, porque, de uma forma geral, a tradução do texto em si não foi uma tradução fácil, justamente por causa dessa riqueza tão grande de referências, de vultos históricos, então, e de informações também. Mas eu selecionei essa principalmente por causa da questão da relação com o grego, que foi algo que me chamou muito a atenção. Porque a gente não... Porque o leitor não espera encontrar uma informação dessas. Sim. Então, é muito interessante. E nesse trecho, eu me deparei com algumas estruturas complexas, mais precisamente... uma velha conhecida de nós latinistas, que é o acusativo com infinitivo. Eu devo dizer que o senhor Mabilon usa e abusa dessa estrutura, que causou algum desespero para esse tradutor que vos fala. Então, causou muito desespero mesmo. Então, tive que me virar tentando traduzir da melhor maneira possível. Que tem até a estrutura em que o Old Worm fala a respeito do Gerrit Vus, e que, no caso, o Vus não é contemporâneo do Worm, ele serviu como referência para os argumentos do Worm. Enfim, são muitas nuances que eu tive que me cercar para colocar essa tradução. Mas uma vez que o texto está traduzido, a gente começa a perceber várias coisas que a gente quer fazer diferente. Por exemplo, lendo esse trecho agora, em latim, eu faria de forma completamente diferente. Eu já colocaria mais notas de rodapé, já faria algumas referências que na época me faltaram e tudo. Mas é isso mesmo, à medida que a gente lê, a gente vai
ampliando ainda mais o horizonte das ideias, não é? E isso é normal mesmo, né? Para quem nunca trabalhou com tradução, né? Ou até mesmo os tradutores realmente formados em tradução sabem disso também, que a tradução é datada, né? Tipo, a gente faz a tradução em 2021, em abril. Quando é maio, é junho, a gente já faria uma tradução totalmente diferente, né? E isso não quer dizer melhor, quer dizer diferente. Às vezes a gente aprimora, às vezes a gente muda de opinião, às vezes a gente encontra uma palavra que serviria melhor para o contexto que a gente não deu conta naquele momento, né? E até com o meu professor, que é o tradutor do Satírico, o Cláudio Aquati, e particularmente eu falo que é a melhor tradução do Satírico para o português, né? Mas a gente tem belas traduções também, mas eu gosto da dele. Ele fala, né, uma vez a gente conversou sobre tradução, eu falei essa dificuldade de encontrar as palavras certas, né, para traduzir. Aí eu contei a anedota de que tradução, para mim, é aquilo que a gente descobre no banho, né? Porque a gente fica sentado na mesa do escritório, traduzindo, não encontra a palavra, não encontra, larga, vai tomar banho, vê a palavra, na hora que você está todo cheio de sabão, vê a palavra. E como que você vai voltar lá para acrescentar essa palavra? Então, a tradução, às vezes, é lapidar, a gente vai lapidando, e às vezes ela vem do nada, porque a gente nunca para de pensar, né, quando a gente vai traduzindo. E o que você falou é pura verdade. Se você pegar o trabalho novamente para fazer essa tradução, vai ser outra tradução, porque essa nova tradução é mais uma que será datada daqui a pouco, né? Com certeza. E no meu caso, eu trocaria o banho pela hora do sono. Que algumas dessas informações eu consegui pescar enquanto eu estava dormindo. Não me pergunte como. Se quiser, pode passar o slide, que aí agora a gente vai para a parte mais legalzinha do. A tradução onírica, né? Vamos no sonho. O trecho que eu gostei de traduzir, que foi justamente o primeiro subcapítulo, que aquele era o sétimo subcapítulo, falando sobre a escrita rúnica, uhum. E esse foi o primeiro capítulo, que é a introdução do texto, por assim dizer. E é interessante porque eu não escolhi esse trecho só porque ele foi o primeiro, o primeiro mesmo. Mas sim porque ele foi o pontapé inicial, foi ele que me jogou completamente no mundo do Mabilon. Então, eu acabei conquistado pelo texto do Mabilon a partir desse primeiro trecho. E principalmente, só fazer um pequeno parêntese, uhum. Principalmente porque ele começa, o Mabilon começa o texto fazendo referência ao Tácito. Uhum. Que, para quem conhece, foi um grande historiador romano e tudo, e eu recorri ao Tácito, ao texto original do Tácito, para entender o que ele queria dizer, que ele falava sobre como os muito antigos, no caso os egípcios, uhum. Expressavam os seus pensamentos e outras coisas. Então eu recorri ao texto do Tácito, eu traduzi para mim mesmo, não, eu só traduzi por, não digo nem por diversão, mas por informação mesmo, para poder entender por que que ele cita logo de cara o Tácito. Uhum. Eu posso ler o texto pro pessoal? Pode, fica à vontade. O trecho diz assim: antes da invenção da escrita, dizem que, primeiramente, o Egito representava os sentidos da mente através de figuras de animais. Eles chamam a si mesmos de inventores das letras. Em seguida vieram os fenícios, porque eram poderosos no mar, eles introduziram a glória e as aquisições para a Grécia, assim como teriam encontrado as coisas que tinham aceitado. Em qualquer medida que esteja no lugar de Cornélio Tácito, vários gêneros teriam existido continuamente entre os antigos latinos, e de várias formas e espécies. Naturalmente, o modo de escrever se manteve entre os romanos, e o outro junta a outras nações. Devido a esta diversidade de nações, geralmente, é lícito enumerar tantos modos de escrever,
mesmo que vários sejam de todas as nações pela variedade dos tempos. Quatro gêneros de escrita costumam ser enumerados, a saber, são eles a romana antiga, a gótica, a anglo-saxônica e a lombarda. Mas essa divisão não é adequada, uma vez que existem todas as espécies de escritas para aqueles gêneros, que foram abandonadas por nós nos livros e monumentos antigos, e por isso não podem ser trazidas de volta à vida. Romano Giovanni Battista Palatino cuidou que vários tipos dessas escritas fossem retratados no século seguinte. Sem dúvida, a escrita da chancelaria romana e também a romana mercantil, florentina e outras, a escrita das bulas apostólicas, a escrita napolitana, a escrita que chamam incisa, a notaresca, a franciscana, a hispânica, a lombarda, a escrita dos flâmines, a escrita teutônica ou tudica e outras geralmente incertas. É outro que também... É muito bonito o trecho, né? Porque ele faz um histórico, mas também tantas referências aqui, hein? Que são anotadas. E principalmente pesquisar a maioria dessas escritas foi um desafio que se transformou em passatempo. Porque, como pesquisador, eu fiquei muito curioso para saber... Ah, essa escrita notaresca, por que ela leva esse nome e quem a utilizou? A escrita de chancelaria, por que ela leva esse nome? A escrita hispânica, lombarda e etc. Uhum. Então acabou se tornando um passatempo para mim. E esse trecho inicial que você leu, quando ele fala do Egito, ele faz referência ao Tácito. Uhum. É nesse trecho que ele faz a referência ao Tácito. Então, por aí, eu já me apaixonei completamente pelo Mabilon. Eu fiquei, caramba, isso é lindo demais. E foi aquele momento que eu pensei, puxa, não importa se vai ser uma dificuldade, mas esse início eu já me apaixonei completamente. E à medida que eu fui descobrindo o que era cada uma das escritas que ele mencionava, eu acabei me apaixonando cada vez mais. E é... curioso saber que o Mabilon não vai tratar de todas as escritas, até porque é humanamente impossível, mas ele cita boa parte delas e ele foca em algumas, como, por exemplo, a anglo-saxônica, a lombarda, a carolina, ou carolíngia também, que alguns chamam ou carolíngia ou carolina. Ele trabalha com grupos maiores de escrita e tudo, mas... a riqueza de detalhes que ele traz, principalmente a questão quando ele fala da questão da divisão, que geralmente eles colocam quatro como as principais escritas na antiguidade. Na verdade, existe uma série de outras escritas, principalmente algumas que ele não inclui, como, por exemplo, as escritas insulares, que pertencem, por exemplo, aos territórios do que hoje a gente conhece como o Reino Unido também, que ele não menciona. Fora outras escritas que estão espalhadas por inúmeros territórios do Antigo Império Romano e tudo. Então, por aí a gente consegue ver que é uma, não só uma viagem no tempo, mas uma viagem completa por vários detalhes, por várias obras, por vários... Por várias características relacionadas à escrita. Pode falar? Pode falar. E quando você falou uma viagem pela história, você vai comentar, não lembro se tem no slide, vai comentar o seu subtítulo do seu artigo? Eu posso comentar agora, inclusive. Então fala, porque eu aproveitei, eu achei que a deixa perfeita. Para quem não sabe, o subtítulo do meu artigo, eu coloquei o título do meu artigo, The Red Diplomática 1.11, e o subtítulo é Uma Breve História da Escrita. E, de fato, o que o Mabilon se propõe a fazer é justamente uma história da escrita.
porque ele faz um apanhado de, autoridade, de várias autoridades, de vários estudiosos, e vai traçando esse percurso por diversas épocas. E é interessante que a adoção da escrita não representa apenas um evento gráfico, mas é um evento histórico, porque ele está relacionado com diversos com momento histórico que determinada civilização, determinado povo, determinada sociedade vive. Então, destrinchar esses conhecimentos é surpreendente e é um processo que não deixa de ser cansativo, mas acaba trazendo uma dimensão que a gente não espera, encontrar. E o Mabilon, é muito, ele é muito detalhista. Embora ele não ofereça detalhes de quem são os estudiosos e quais os argumentos que ele oferece, mas ele apresenta muitos detalhes históricos. Por exemplo, ele apresenta quem eram os reis, um determinado evento histórico para uma civilização, como marco do recorte temporal, como a escrita foi adotada, se foi de, se foi uniforme, um processo uniforme ou não. Então, a gente acaba aprendendo muito da história, por isso que eu coloquei por uma breve história da escrita, porque, de fato, a gente aprende não só por que a escrita foi adotada, quanto quem a adotou, mas também acaba lendo a história do mundo, de forma muito condensada, admito, mas é uma viagem muito interessante e é uma viagem incrível que a gente faz. Muito bom. Vou passar para o próximo trecho, né? Então, já vimos um trecho difícil, e aí um trecho que você gostou, e agora o quase intraduzível. Esse intraduzível, nossa senhora. E, curiosamente, o último trecho do capítulo. Tem essa curiosidade, que eu cheguei a falar um pouco sobre ele no início, no meio da live, não sei exatamente em que ponto da live eu falei, mas ele foi o, de todos, o quase intraduzível, justamente por ser aquele que fala da pontuação. E de que maneira a gente traduz uma parte tão difícil sobre um tema que nos é tão desconhecido? Pelo menos para mim, na época, era assim. Então, eu gostaria que o Geobar lesse para vocês, para vocês perceberem como eu consegui, não sei se sair da enrascada, mas entrar numa outra, não sei, fica no meio termo entre uma coisa e outra. Então, vou ler. O trecho diz assim: ajudaria a adicionar neste lugar o livrinho de Ratione Puquitandi, ou A Arte de Pontuar, que os antigos utilizavam. Este escrito sobre um breve argumento foi encontrado por nós no códice do monastério de Valombrosa, na Itrúria, em que são distinguidos 8 gêneros de pontos. São eles, sem dúvida, o ponto suspensivo, coma, colon, o período, o game punctus, o semipunctus, o ponto interrogativo e o ponto exclamativo ou admirativo. O ponto suspensivo é uma simples vírgula que costuma ser colocado por causa do repouso durante a fala, antes que o sentido da oração esteja completo. O colon é um ponto plano que é colocado no final da oração, quando todo o seu sentido está completo. A coma é composta de 2 sinais gráficos, com certeza um ponto plano colocado acima de uma vírgula, no modo de um pontinho suspensivo. E usamos este quando a oração aparenta estar completa, mas a intenção daquele que escreve é que deve ser acrescentado algo mais. O período é um ponto múltiplice que aparece no final do capítulo de toda a oração e costumamos colocar desta maneira.
quando não há nada demais a dizer. O Game Punctus é expresso através de dois pontos planos assim. Aí vai a representação, né? Que costumamos usar nos epigramas e inscrições das cartas em lugar dos nomes próprios. Ou por causa da economia de espaço. Ou porque ignoramos o preenchimento do nome. O semipunctus é a vírgula jazendo desse modo, que é colocado no fim da linha, enquanto a dicção não está completa naquele mesmo lugar, mas atravessa uma em sequência. Todos conhecem o que seja o ponto interrogativo, ou ponto exclamativo, ou admirativo. Retomaremos estas coisas, daquele breve escrito, de maneira mais forte no apêndice do livro sexto, se é de tanto desejo prosseguir nesse tema. Então, imagina trabalhar com esse, com a pontuação, e sem poder desconhecer o... desconhecendo completamente a pontuação. Então, para mim foi um desafio enorme, foi um trecho quase intraduzível. Primeiro porque eu não conhecia como os antigos trabalhavam a questão da pontuação. E eu tive que recorrer ao conhecimento da obra. Tive que recorrer a esse conhecimento. O que por si só já representou o desafio. E segundo, tentar traduzir de forma acessível e compreensível o que os antigos entendiam como tradução e principalmente associando com a nossa realidade, porque nós possuímos uma noção completamente diferente de pontos de interrogação, mas, e os antigos também. Então a gente vê algumas similaridades, pero no mucho, né? Sim. E é interessante que esse livrinho A Arte de Pontuar, infelizmente, não estava acessível. Eu só consegui ver algumas informações bem... Algumas informações dispersas por aí. E teve a questão da dificuldade em traduzir o que é um game punctus e o que é um semipunctus. Porque na própria tradução, eles mantiveram os nomes latinos. E aí a gente fica com aquela cara de tacho, tipo, puxa vida, eu pensei que ia conseguir traduzir, mas não. Eles mantiveram o bendito nome. Então, eu decidi adotar a mesma... Eu decidi manter o nome latino. Game punctus e semi punctus. Às vezes a gente se encontra com... A gente se depara com essa dificuldade e toma essa decisão de não traduzir o termo, principalmente porque não existe uma tradução possível para o português. Então, foi a opção que eu adotei quanto ao game punctus e semi punctus. Mas se eu pudesse traduzir, eu traduziria. E você chegou a pensar em alguma coisa? Porque eu pensei em duas soluções aqui, mas como você falou, a expressão em latim resolve melhor do que as outras duas escolhas, né? Porque o game pontos, por exemplo, né? Tá aqui nesse pedacinho aqui. E aí tem a representação, né? Que é dois pontos, ou ponto geminado. Mas não é a mesma coisa, né? Não. E a mesma coisa com o semipunctus. A gente poderia falar semiponto, mas não é a mesma coisa, né? Tipo, é muito específico. Então, às vezes, como você falou, né? A expressão em latim é mais usual. E como a gente faz hoje, né? Por exemplo, o que nós estamos fazendo aqui é uma live. A gente não está falando, estamos fazendo uma transmissão de vídeo ao vivo. Não, a gente não fala isso. Ele fala, estamos fazendo uma live. Então, às vezes, o termo na língua estrangeira resolve melhor porque descreve melhor o fenômeno, o evento, o objeto ou a ideia, né? Então, eu concordo plenamente com você e eu acho que foi... Avaliando sua escolha, né? Se me permite, eu acho que você foi muito feliz em manter os dois termos mais complicados em latim, porque eles descrevem o fato melhor do que uma tradução ao pé da letra ali. E não é uma escolha fácil. Não. Se eu disser que é uma escolha fácil, eu estou mentindo completamente.
porque a gente tem aquela... pelo menos, eu não sei quanto a outros tradutores, mas eu tinha essa vontade de poder transferir a ideia do termo latino para o termo em português. Mas diante dessa impossibilidade, a decisão mais coerente é justamente manter os termos assim. Mas quando a gente tem a oportunidade de traduzir, a gente traduz, não tem problema nenhum. Mas é interessante porque quando se trata do latim, muitas vezes a gente acaba se deparando com essa dificuldade. E por um lado, ela pode ser frustrante, mas por outro, ela pode ser interessante a partir do momento que a gente mantém a funcionalidade do termo latino. Então, então é interessante porque mostra como a tradução é um trabalho de escolhas. A gente tem que escolher como a gente, como a gente vai abordar uma ideia, como a gente vai transferir o sentido do latim para o português. E quanto a isso, eu posso garantir que não é fácil, é um trabalho muito minucioso, é um trabalho muito delicado, e a gente tem que ter em mente que não é fácil traduzir o latim. Independente de qual latim seja, latim arcaico, latim clássico, medieval, renascentista, humanístico, no caso foi o que eu traduzi, eu sei que ninguém deve ter perguntado, mas eu gostaria de levantar uma questão muito interessante a respeito do tipo de escrita presente no texto do Mabilon, que é uma escrita humanística que, de certa forma, está relacionada com a escrita, uma evolução, por assim dizer, da escrita gótica e tudo. Então, na hora de fazer a transcrição do texto do texto do Mabilon, digitalizado do Mabilon, para o papel, eu não encontrei tantas dificuldades como, por exemplo, algum paleógrafo encontraria num texto gótico, um outro tipo de escrita, por assim dizer. Mas ainda assim, a gente tem que ter. É um trabalho de muita paciência. Quando a gente traduz, a gente naturalmente precisa de paciência, mas quando a gente transcreve e traduz, a paciência é em dobro. Então, é um trabalho que a gente precisa ter muito cuidado. E, sobretudo, não é um trabalho fechado, porque a gente tem a ilusão de pensar que quando traduz um texto, acabou. A gente nunca mais vai olhar para esse texto, a gente nunca mais vai traduzir. Mentira! Para essa live, eu já olhei meu texto de forma diferente, pensando, poxa, eu quero traduzir de novo, porque tem muito mais coisa a colocar, a acrescentar nele. Então... E falando sobre esse trecho, como eu falei, eu desconhecia o que os antigos pensavam sobre a pontuação. Então foi um exercício de aprendizagem, um exercício de reflexão e, sobretudo, como colocar o resultado em português. E quando a gente não tem acesso à obra original, isso se torna mais difícil. Então a gente precisa recorrer... Eu não digo recorrer à imaginação, mas recorrer aos argumentos que estão ao nosso alcance e transformá-los num texto. E esse trecho eu escolhi como quase intraduzível por isso, porque ele foi totalmente desafiante. E é o fechamento do texto. Mabilon encerra esse capítulo com um tema extremamente complexo. Porque, pesquisando para ele, eu percebi que a pontuação em si é um tema complexo e um tema polêmico. Então, eu tive que olhar de que maneira a visão sobre a pontuação mudou e como eu poderia aplicar de forma mais acessível para os leitores e tudo. Então... Por isso que foi um trecho quase intraduzível, mas que, no fim das contas, acabou trazendo uma certa satisfação por isso, pela oportunidade de sair completamente da minha zona de conforto. E tem um detalhe, né? Porque agora que temos acesso ao Mabilon por meio da língua que nos é conhecida, que é o português, qualquer pessoa que estuda linguística, que estude...
pontuação ou questão de escrita, pode agora referenciar esse texto, né? E se a pessoa não dava conta de falar ou falar sobre o tema a partir de uma visão um pouquinho mais recuada no tempo, ou mesmo ler a obra em latim, agora ela pode ter o conhecimento por meio do seu trabalho, que eu acho que gerará bastante frutos nessa perspectiva aí. Porque recentemente estava conversando com meus professores sobre essa questão, como a tradução é capaz de fornecer também, mas sobretudo disponibilizar o acesso ao conhecimento, né? Desde da antiguidade, né? Nós temos o professor Bruno Vieira, que trabalha com a questão da tradução da antiguidade. E desde sempre a ideia de verter uma obra a partir de outra língua é essa ideia de divulgar o conhecimento, como você comentou no começo da live, e também, né, que é o trabalho do Mabilon, também muito erudito, e disponibilizar e facilitar esse acesso ao conhecimento produzido em outra língua, em outra cultura. Então, parabenizar, né, por essa tarefa, esse labor histórico que você fez, e acredito que vai dar muito pano para a manga. Para você, ainda, com certeza, eu acho que você está instigado a trabalhar ainda mais com o Mabilon, mas também para quem é dessa linha da linguística, principalmente, que tem esse caráter de traçar historicamente, né, pela diacronia da língua, e das questões gráficas, eu acho que o seu texto deve ser a base para muitas considerações. Com certeza. E respondendo uma pergunta que você levantou no começo da live, você perguntou se eu pretendo continuar trabalhando com o Mabilon. Num futuro próximo, sim, quero trabalhar com o Mabilon, mas eu tenho já a minha pesquisa em epigrafia, que já demanda uma atenção muito grande, mas realmente a curiosidade em trabalhar com o Mabilon é muito grande, pelo fato de eu ter me apaixonado perdidamente pela obra, e eu não tenho um dia que eu não agradeça ao meu professor, o Léo Marco Túlio, por ter me apresentado esse texto, que é instigante e totalmente apaixonante. E também tenho que fazer um agradecimento especial à minha própria orientadora, a professora Ana Tereza Vieira, que foi a responsável por incutir esse germe tradutor. E é muito interessante porque é o meu primeiro trabalho como tradutor e eu não tenho a pretensão de pensar que esse trabalho já está fechado, principalmente que é um trabalho perfeito, porque o que define o meu trabalho é um trabalho completamente imperfeito, é um trabalho é um início, é um pontapé inicial, mas foi um pontapé inicial tão gigantesco que não tem como não ser marcante para mim. Então, eu acho que, mais do que tudo, quando eu vejo que eu consegui fazer essa tradução, a minha sensação é de uma satisfação de saber que eu pude possibilitar a professores, a alunos, a leigos, acadêmicos, etc., um conhecimento que não era possível pela barreira da língua. Sim. Então, saber que eu tive essa possibilidade e, sobretudo, essa responsabilidade é muito gratificante, mas, ao mesmo tempo, muito assustador, sabe? Então, eu sou muito grato por ter essa oportunidade de ter traduzido e de poder falar sobre essa tradução. E eu espero que ela possa abrir portas para outras tantas traduções de latim para o português, porque realmente tem muita coisa que merece ser explorada, sabe? Verdade. E desculpa, tem as suas referências, né? Que foram utilizadas para a confecção do artigo e que ajudaram também na apresentação da live. Agradeço a todo mundo que assistiu durante esse tempo e acho que está faltando falar uma última coisa, né, Gilmar? Sim, tem a minha pergunta, né?
que é obrigatória, né? Eu falo, ah, é optativa, mas na verdade é obrigativa, porque faz parte do nosso quadro, né? Mas você ainda quer falar alguma coisa sobre a obra, né? Você já falou que talvez no futuro próximo aí você termine. É uma porta aberta. É uma porta aberta. Eu já deixo aqui bem claro que eu sou um incentivador desse progresso. Continue com essa tradução, porque eu acho que será uma obra bastante consultada, dada a importância que você foi capaz de demonstrar aqui do Jean Mabillon e dessa obra em específico, que é uma obra erudita, de um cara erudito, estudado, né? E que também aponta para outras obras. Isso que é importante também, né? E ver que ele não está dialogando sozinho, ele não está criando nada do zero. É um estudioso da antiguidade, de uma questão antiga que vem sendo discutida. E a partir desse diálogo que ele faz, dá muito, de novo, né, vou falar, dá muito pano para a manga para principalmente linguista, quem trabalha com a linguística histórica, né, com a questão dos diacríticos, como você falou nesse finalzinho aí, e também da origem da escrita, né, que dá para ver uma percepção de alguém que escreveu um pouquinho antes da gente, né, lá para o século XVII, né, e começo do XVIII, como você falou. Mas a pergunta que é obrigatória, né? Eu falo, os meus convidados podem falar o que quiser. Quiser vir aqui falar uma receita de bolo em latim, em grego, em francês, pode fazer. Mas a única pergunta que tem que responder é essa aqui. Que eu faço, né? Não é bem uma pergunta, né? Eu faço como uma complementação de uma frase, né? Bem aquelas professoral mesmo, né? Complete a frase. E ela começa assim. Para você, Danilo Julião, tradutor de Jean Mabillon, tradução é? Acessibilidade. Então, acho que a palavra ideal para o que a tradução é para mim é acessibilidade. E eu vou falar para vocês, quais foram as duas pessoas que inspiraram a ver a tradução enquanto acessibilidade. Elas são Sérgio Julião e Ana Clara Oliveira Nascimento Julião, respectivamente, meu pai e minha mãe. Durante a pandemia, como ficamos isolados em casa, então os meus pais passaram a acompanhar a minha pesquisa com muito mais proximidade e incentivar a pesquisa, a tradução, de forma mais próxima do que antes, porque antes eu ficava muito mais tempo na faculdade e tudo. Então, para tornar esse entendimento acessível a eles na hora de explicar, eu tinha que usar todos os instrumentos que eu podia. Então, enquanto eu fiz essa tradução, as pessoas que mais me inspiraram a fazê-las foram meus pais mesmo. Uhum. Então, a partir dessa experiência, eu pude perceber como a tradução tem uma carga simbólica muito forte, que é a de tornar um conhecimento acessível. Eu falei isso várias vezes, mas volto a repetir, porque deixou bastante é muito claro. Importante. E, principalmente para mim, porque entender um texto de suma importância como esse do Mabillon, é a maior prova de como a acessibilidade é muito importante. E eu me lembrei muito da fala da professora Charlene Miotti no congresso da ABPL, que ocorreu em março desse ano, e ela bateu muito nessa tecla da importância de traduzir os textos do latim e do grego para o português. E é importante, justamente termos esse conhecimento muito, um conhecimento maior dos antigos e como eles podem contribuir para a nossa visão de mundo atualmente. Eu acho que tudo que pode vir como contribuição é digno de ser traduzido, é digno de ser iluminado pela tradução. Então, eu acho que essa é a palavra que resume melhor a importância da tradução. E essa tradução mudou a minha vida em muitos sentidos, principalmente por
trazer à luz o conhecimento, não só pela utilitas, mas também pela curiositas. Citando o Plínio Velho, com a utilidade e a curiosidade. E essa tradução despertou em mim a utilidade e a curiosidade que eu jogava, que a gente costuma julgar muito perdida. Não que, eu não tenha isso com a minha pesquisa, muito pelo contrário, eu tenho, mas essa tradução acabou lançando um novo olhar para a minha própria pesquisa, para um texto de latim e para muitas coisas. E depois desse processo, eu não penso que eu cheguei ao meu auge. Eu penso que eu tenho muito mais o que aprender, mas essa oportunidade foi talvez a mais libertadora que eu tive até o momento, porque ela me jogou no mundo e me mostrou: você é capaz de fazer coisas que nem imagina, e principalmente você, e principalmente traz aquela sensação de a sensação de importância, e a importância do texto que a gente está traduzindo e a importância que nós temos enquanto tradutores de promover o conhecimento. E uma coisa muito importante é divulgar o conhecimento não apenas para quem pertence à academia, mas sim para quem está fora dela, para que essas pessoas percebam que esse conhecimento, que o conhecimento não está só para mudar quem está dentro da academia, mas sim quem está fora dela, que deveriam ser as pessoas mais beneficiadas e tudo. Sim. Mas aí já é uma outra discussão na qual a gente entraria e tudo, mas saber que, de alguma forma, eu pude possibilitar um conhecimento que não era possível, para mim é talvez a sensação mais gratificante desse processo que eu vivenciei. Então, tá aí a resposta da minha pergunta. E aqui eu não poderia concordar mais com a... Vou até exibir aqui, ó. Ana Clara de Leão. Eu desejo que venham mais outras traduções. Muito sucesso, Danilo. Muito sucesso. Se Deus quiser, mãe. Se Deus quiser. E eu só posso concordar com o que você falou, perfeito, né? Nem acrescento mais nada e concordo completamente. Que venham mais traduções e, por consequência, mais acessibilidade, né? Para que não fique só a gostosura do mundo antigo, dos clássicos, só para quem sabe latim e grego, né? Mas que um falante de português que lê mais livros traduzidos do inglês, do francês, do alemão, possa também experimentar o que a gente, né? E se apaixonar como a gente se apaixona, né? Até hoje, cada coisa que a gente conhece do mundo antigo nos leva a se apaixonar ainda mais. E a oportunidade que eu tive, né, de aprender latim, que você teve de estudar latim e que abriu essa porta para a gente acessar o mundo antigo, a tradução é um dever. Eu não poderia concordar mais com a ideia que você traz aí de acessibilidade, que a tradução, da qual, né, para usar um verbo que a gente usou recentemente, né, da qual a tradução está imbuída. Então, eu fico muito feliz da nossa live trazer essa noção também, da sua exposição ser tão didática como ótimo professor, né? Você veja como... mesmo quando a gente está fora da sala de aula, a gente não consegue fugir dessa carga de professor, né? Uma exposição didática, cheia de conteúdo, um verdadeiro aulão, né? De sobre latim, sobre história, sobre tradução, sobre língua, sobre paixão, né? Pelo aquilo que fazemos. E aqui eu coloco também o comentário da Marise Marçal: você merece essa felicidade. Parabéns, Danilo. Meus parabéns também. E só um adendo: ela foi uma das minhas primeiras professoras na vida, que ela foi minha professora do antigo CA2, da classe de alfabetização. E ela tem me acompanhado esse tempo todo e hoje está me acompanhando nessa live. E foi uma das pessoas que incutiu essa curiosidade pelo novo, por desbravar conhecimentos novos. Então,
É uma felicidade enorme poder estar nessa live e falando de algo que eu gosto muito, que é a tradução do latim, e mostrar como o latim é importante na minha vida. Não que o inglês não seja, muito pelo contrário, o inglês me colocou dentro da faculdade. Não posso negar e não posso renegar esse legado. Sim. Mas o latim me trouxe uma riqueza muito maior, inenarrável, imensurável. Acho que essa é a grande palavra. E para mim isso significa muito, porque quando a gente se apaixona por aquilo que a gente faz, parece que a gente tem uma vontade maior de levar conhecimento, de ensinar, de mostrar às pessoas. E com o latim, a gente sempre tem que estar aberto a aprender a todo momento, porque o latim sobreviveu durante muito tempo, seja como língua falada ou como língua... ou como língua de saber científico e tudo. Então, a gente sempre tem alguma coisa a aprender com o latim. E saber que eu posso estar abrindo caminho para... Não sei para o que exatamente, mas saber que eu estou abrindo algum caminho, para mim, é gratificante demais, sabe? Uhum. É emocionante demais. Realmente a paixão é uma coisa que move, né? E eu sou suspeito para falar também, eu trabalho com latim, né? Falar que o latim é uma paixão, no meu caso é chover no molhado, porque eu amo também o latim. E como você sabe, eu já comentei com você, o quanto de portas também abriu para mim, né? Então é realmente a língua estrangeira, e agora a tradução é um trabalho de, como disse a Marisa, completou aqui, né? É um trabalho de inclusão, e realmente quem faz esse trabalho merece os parabéns, e eu estendo todos os parabéns que estão aparecendo aqui no chat para você, concordo com todos, né? A Norma colocou parabéns, Danilo, muito sucesso em sua vida, este é só o início. Se o início é assim, então imagina o resto dessa jornada, hein, Danilo? Então, muita coisa te aguarda. Espero que eu esteja no caminho olhando também, acompanhando o seu trabalho, que a gente possa manter esse acompanhamento aí, não só nas redes sociais. Qualquer dia eu visito o Rio de Janeiro e a gente bate um papo em algum boteco. Será muito bem-vindo aqui. Certo? E a live vai ficar salva para quem me perguntou, né, nas redes sociais aqui. Então, às vezes, quando eu olho para o lado, é porque vai aparecendo na rede social alguém perguntando se vai ficar salvo, porque muita gente trabalha, muita gente estuda nesse horário, mas eles querem ver o que o Danilo tem para falar sobre o latim, sobre o trabalho dele de tradução. Então, pessoal, vai ficar salvo o vídeo. Reforço, olhem a descrição, olhem os outros trabalhos do Danilo, o mestrado dele, tem também lá outros artigos que ele publicou. Intimo todo mundo a seguir o Danilo lá no Vitrola. No Vitrola. Serão muito bem-vindos no perfil, gente. Ele realmente faz o trabalho de divulgação e essa ideia de acessibilidade. Vocês vão ver muito evidente lá. É um trabalho que é incrível, tá? E divertido, né? Instrutivo, mas também muito divertido. Vocês não perdem nada seguindo esse canal, desse perfil. Na verdade, só ganho, né? Então, Danilo, eu quero agradecer a você, a sua disponibilidade de estar aqui, segundo a minha contagem, 2 horas e 33 minutos. Caramba! Caramba, a live foi muito longa, muito mais do que eu imaginava. Mas quando o papo é bom, a gente nem percebe a hora indo, né? Pois então, é verdade. Eu agradeço muito sua disponibilidade. Sei que a gente é cheio de tarefas, né? Quem é pós-graduando. Mesmo assim, você está aqui fazendo um verdadeiro trabalho, né, de divulgação e de acesso. Então, fico muito feliz. Dou os meus parabéns também para você e agradecer ao pessoal que acompanhou, tá? E fico o convite de vocês acompanharem também a playlist de outros colegas que vieram aqui e também falaram muito bem
de cada trabalho que fizeram, né? E aqui eu vou ler também do Flávio Lobo, né? Dando uma belíssima apresentação, muito sua pesquisa bonito. Instigante, apaixonante. Parabéns, muito sucesso. E Danilo, fique aí já o convite para quando você quiser, a porta do canal, deste canal, é sempre aberta para você, a mesa sempre está posta, só chegar, a gente bate outro papo, só falar o tema, divulgamos e vamos bater o papo, porque, para quem não sabe, eu e o Danilo estamos trabalhando em uma tradução também, e nossos papos de sábado são tão longos quanto esses, né? Quanto este foi. Então, para mim é um prazer tê-lo aqui e espero que seja uma primeira participação de muitas outras e que seja o primeiro trabalho de parceria de muitos outros também e que cada vez mais a gente deixe a antiguidade, a cultura, a herança que a antiguidade tem nos legado mais acessível. E é por isso que eu abri o canal, inspirado também em muitos colegas, um deles foi você, o Wallace, também já falei para ele, o Matheus Souza, o Rafael Silva, que tem um canal maravilhoso aqui no YouTube também. Então, essa é a minha ideia. E eu tenho o meu jeitinho, que é esse jeitinho aleatório de fazer. E eu espero que o pessoal que está assistindo tenha gostado também desse bate-papo. Eu não chamo de entrevista, não chamo de apresentação, nada. É um bate-papo com um tema e espero que você possa vir aparecer, porque eu sei que você tem muita coisa ainda para falar, e aqui sempre vai ser, a sua voz sempre vai ser ouvida e livre. Você pode falar o que quiser. Quiser vir aqui cantar, beijinho no ombro, ei, latim, eu vou estar aqui batendo palma para você também. Certo, Danilo? Então, eu agradeço a todo mundo, agradeço ao Danilo, suas palavras, Danilo. Olha, eu só tenho a agradecer pela oportunidade de estar aqui falando sobre o trabalho de tradução, falando sobre tudo, sobre tradução, sobre latim, sobre a paixão do latim, sobre como o latim mudou as nossas vidas e tudo. É uma oportunidade muito preciosa para mim e eu não tenho palavras para agradecer a você pelo convite, a honra de estar sendo prestigiado no seu canal, a todos que me aguentaram falando quase 2 horas e meia, porque se deixar eu falo mais, mas tudo tem um limite, eu acho que é bom deixar espaço para outras discussões e tudo, então eu só tenho a agradecer mesmo. Eu sou grato a todos aqueles que estiveram comigo assistindo a live, a todos que irão assistir ainda. Espero que vocês possam trazer perguntas, questionamentos, sugestões, críticas, assim, o que for para engrandecer ainda mais, não só o meu trabalho, mas também o trabalho de outras pessoas, até o trabalho do Geobar, que é incrível, e essa abertura para os tradutores é incrível, é muito importante que haja essa abertura e a gente se sente muito prestigiado e as pessoas possam conhecer o nosso trabalho e, sobretudo, possam contribuir com o nosso trabalho. Então, quem tem a agradecer sou eu mesmo. Gente, muito obrigado. É só isso que eu vou dizer, muita gratidão que eu tenho nesse momento. Então, antes que a gente continue até umas 3 horas só agradecendo vocês, reforço o que o Daniel falou, a conversa continua. Podem fazer qualquer comentário aí na live salva. Nós vamos estar respondendo dúvidas, questões, críticas. Podem fazer. Estaremos respondendo vocês. Quem não se inscreveu, se inscreve no canal. Deixa o like, compartilha. Partes também, se vocês quiserem recortar, jogar no Instagram, Danilo, fica à vontade. O vídeo é seu, tá? E espero que nos possamos ver em qualquer outro momento, né? E em outras lives, e então eu agradeço e vou me despedir agora, e Danilo também. Tchau, tchau, Danilo. Tchau. Valeu, gente, muito obrigado. Valeu, Geobar, muito obrigado pela oportunidade. E, galera, a gente fica por aqui, mas mandem as perguntas, mandem sugestões, que a gente vai responder, com certeza. Até mais. Thank you.
Thank you.